Boa tarde, Fábio. Boa tarde, Roosevelt. Boa tarde para você ligado na TV Atalaia. É um grande jogo. É um jogo que vai ser assim, um tira-teima. O Sergipe, que foi muito bem na partida contra o Cuiabá, mesmo com um time bastante desfalcado, e hoje já tem o retorno do técnico Paulo Foiani, o retorno dos 9 jogadores que testaram positivo para a Covid-19, e o Maruinense, que é a grande surpresa desse início do Sergipão 2021. É um time que em 2 jogos conseguiu fazer 2 goleadas, 7-2 no América, e agora sapecou 5-3 no Atlético Gloriense, e pode ser uma surpresa aí na classificação. Já o Sergipe é favorito, claro, sempre será favorito jogando contra o Maruinense, e a gente espera um grande jogo e com muitos gols. Muito bem, então daqui a pouquinho você acompanhando as emoções de Maruinense e a equipe do Sergipe. A gente lembra que é a 6ª rodada ou a volta, né? Uma vez que Sergipe e Maruinense abriu, portanto, o Campeonato Sergipano na 1ª rodada. E como sempre acontece, a gente sempre tem um convidado, e hoje um convidado mais do que especial. Aliás, uma convidada mais do que especial, porque na verdade é a presença feminina aqui na nossa transmissão, presença internacional. A gente tem o prazer de apresentar a Jensel, que é da Turquia, e estará conosco nessa transmissão, nessa partida entre Sergipe e a equipe do Maruinense. Jensel, seja bem-vinda aqui na nossa transmissão. Muito obrigada, seja bem-vindo. Estou muito feliz de estar com vocês aqui, acompanhe esse jogo. Espero que um jogo maravilhoso esperando a gente. Para mim vai ser uma nova experiência. Estou bem ansiosa. Pois é, muito bacana ter a presença da Jensel aqui na nossa transmissão. Eu vou com o repórter Cláudio Rocha, suas primeiras informações, direto do estádio Etelvino Mendonça, daqui a pouquinho. Bola rolando para Clube Esportivo Sergipe e Maruinense, que você acompanha aqui na TV dos Sergipanos. Boa tarde, Cláudio. Olá, Roosevelt. Boa tarde para você, boa tarde a todos. Olha, Roosevelt, após a eliminação na Copa do Brasil, o foco do Sergipe agora é apenas o campeonato estadual. O time tem 5 pontos, é o vice-líder do Grupo A, com 8 pontos a menos que o líder Itabaiana. E a equipe tem 2 desfalques importantes. Machucados, o volante Brandon e o atacante Paulinho Simeonato não jogam. Já o Maruinense vem fazendo uma boa campanha, apesar dos problemas extracampos. O time tem aí 14 gols, é o melhor ataque do campeonato. E olha só, Roosevelt já trocou mais uma vez de técnico. Semana passada era o Diego Luque, já foi embora. E hoje quem estreia é o Douglas Barbosa, que estava no Itarema do Ceará. Muito bem, está aí a primeira participação do repórter Cláudio Rocha. Você já vê jogadores da equipe do Maruinense e também do Clube Esportivo Sergipe. Vamos ver como é que está a tabela do campeonato, porque o Sergipe tem uma partida a menos. Estamos aí na 6ª rodada do Campeonato Sergipano, mas o time rubro tem uma partida a menos. Vamos conferir como é que está a tabela de classificação do Campeonato Sergipano, que tem jogo também, bola rolando. Já daqui a pouquinho a gente vai trazer as informações de Boca Juniors e Frei Paulistano. Você acompanha aí no Grupo A, o Itabaiana é o líder absoluto com 13 pontos, Sergipe tem 5 com a vitória, deixa a equipe bem posicionada nesse Grupo A, e lá atrás, embolado, tem Atlético Gloriense, Frei Paulistano e o América de Pedrias com 1 ponto cada. No Grupo B, é o grupo mais embolado, justamente esse da equipe do Maruinense, tem o Lagarto com 12 pontos, o time do Boca Juniors, que está jogando, tem 10, Maruinense tem 8, se ganhar, né, coloca uma pressão na equipe do Confiança, que tem 6 pontos, a mesma pontuação da equipe do Lourenço. O Confiança, que tem 3 partidas a mais uma vitória do Maruinense, deixa a equipe proletária sob pressão. Fábio Teles. Na verdade, eu digo, 3 partidas a menos. A menos. Se fosse a mais, o torcedor do Confiança. Exatamente, amor. O time do Confiança fez 3 jogos, né? Exatamente. Somente 3 jogos. Então... E, logicamente, mas mesmo com 3 partidas a menos, né, o time do Confiança tem aí essa obrigação de ganhar, uma vez que os times, né, do Grupo A estão realmente disparando na tabela de classificação. Exatamente. No Grupo A, que é o grupo do Sergipe, o Itabaiana está tranquilo. Já está praticamente classificado. O Sergipe hoje vai tentar aí confirmar essa boa fase também e abrir a vantagem em relação aos outros 3 clubes, Atlético Gloriense, Frei Paulistano e América de Pedrinhas, que vão certamente lutar contra o rebaixamento. Itabaiana, e se o Sergipe confirmar o favoritismo hoje, provavelmente serão os 2 classificados desse grupo. Já no grupo do Maruinense, aí sim tudo embolado, pressão para cima do Confiança, que vai jogar hoje pela Copa do Nordeste contra o Vitória. Por isso, mais uma rodada que o Confiança não joga pelo Campeonato Sergipano. E se o Maruinense vencer o Sergipe, será uma surpresa hoje dentro de campo
e também na tabela de classificação. Você já vê o time rubro aí batendo bola, daqui a pouquinho bola rolando. Vamos às escalações aí, primeiro com o time do Clube Esportivo Sergipe. A gente lembra que o Sergipe é o mandante, né? O estádio Arena Bastão ainda está fechada, reabre no próximo sábado, e, portanto, o Sergipe é o mandante jogando no estádio Atelvino Mendonça. O time do técnico Paulo Foiano vai para campo com Marcos no gol, camisa número 1, Paulo Fernando 2, Alexandre Lazzarini 3, Júlio Pitti 4 e Matheus, camisa número 6. Joelso 5, Matheus Padilha 6, Eric Bahia, camisa número 7, Everton Ageu 8 e Doda, camisa número 10. O ataque com Thiago Silvi, ex-Confiança 9 e Iago, camisa número 11. Portanto, aí o time do técnico Paulo Foiano, que com a vitória o time fica muito bem posicionado no grupo A do Campeonato Sergipano nesta temporada de 2021. A equipe do Maruinense tem o melhor ataque do campeonato. O time marcou 14 gols em 5 jogos, quase uma média de 3 gols por partida. Time definido com Rodolfo no gol, camisa número 1, Capela na lateral direita 2, Ramos 3, Henrique 4 e o William na lateral esquerda, portanto aí camisa número 6. Charles 5, Azevedo 7, Douglas camisa número 8 e Vinícius 10. E o ataque com Vinícius camisa número 9 e Valdir camisa número 11. Portanto aí o time do Maruinense que briga aí por mais uma vitória e consequentemente aí embolando aí o grupo B do Campeonato Sergipano. Jensel, você tem acompanhado o nosso futebol, qual a sua expectativa para essa partida que começa daqui a pouco? Então, eu semana passada consegui assistir jogo, eu acho que foi um jogo bem surpresa para mim, porque não esperava aquele resultado, mas eu acho que o time de Maurim, que eu quero pedir desculpa por todo mundo, início de aqui já, porque tenho dificuldade de falar nomes aqui em português, mas time de Maurim, eu acho que hoje pode fazer uma surpresa pra gente, como você comentou, eu acho que time de Maurim vai ganhar hoje o jogo até. Olha só. Pois é. Ô, galera do Gipão. Daqui a pouco vem as mensagens aqui. Exatamente. Aliás, a nossa transmissão é também interativa, né? Estamos também através do YouTube, do portal A8 da TV Atalaia, e você aproveita e manda aí as suas mensagens. Eu volto com o repórter Cláudio Rocha, trazendo mais um destaque aí direto do estádio Atelvino Mendonça, Cláudio. Aqui com o técnico do Sergipe, Paulo Foiane. Foiane perde duas peças importantes. O que é que muda aí para esse jogo? Boa tarde. Boa tarde. Primeiro, parabenizar a TV Atalaia por essa iniciativa de estar transmitindo os jogos, né? A gente pode, quando está em casa, ter essa possibilidade, essa oportunidade. Parabéns e que seja um início aí de longos anos. Desejo esse sucesso para vocês. Então, nós perdemos o Paulinho, né, que acabou fraturando o dedo, e o Brandon acabou lesionando o joelho. Enfim, então são atletas que ficarão aí praticamente quase um mês ou mais, né, fora dos gramados. Então a gente está procurando dar toda assistência nisso, mas então como eles vão ficar fora, é como a gente sempre faz, valorizar quem está presente. Tenho certeza que esses atletas que vão entrar vai corresponder à altura, porque nós temos um grupo forte, um grupo competitivo e esse é o caminho. Ok, Foiane, muito obrigado pela atenção, bom jogo. Já que chegando por aqui também o técnico da equipe do Maruinense, o Douglas Barbosa, vem do Itarema, do Ceará. Douglas, boa tarde. A expectativa aí dessa estreia contra a equipe do Sergipe? Boa tarde, né? Expectativa boa. Expectativa onde a gente vem treinando bastante. Fizemos treinamento durante a semana, um treinamento forte. E vamos enfrentar uma equipe bem qualificada. Uma equipe bem qualificada, que é a equipe do Sergipe, mas estamos preparados para isso. Ok, Douglas, muito obrigado. Boa estreia, Roosevelt. Obrigado. Muito bem, está aí o repórter Cláudio Rocha conversando com os treinadores, né, da equipe do Sergipe, também do time do Maruinense. Vamos confirmar o trio de arbitragem. Aliás, temos presença feminina aqui nos nossos estúdios, né, com a Jensel, e também no trio de arbitragem, né, uma vez que Taislaine de Melo Costa será a árbitra central, será auxiliada por Renner Lisboa, que é o árbitro, né, o assistente número 1, e Daniel Vidal, assistente número 2, né, quarto árbitro é o Jardim Moreno, portanto aí o quarteto de arbitragem para essa partida que começa daqui a pouco com a transmissão mais uma vez aqui da sua TV Atalaia de forma exclusiva, trazendo as emoções do campeonato. Fábio, antes da bola rolar, me fale sobre a expectativa dessa partida, Fábio. Expectativa muito boa, um grande jogo, eu acredito que teremos muitos gols e prepare aí o vozeirão para narrar os gols. Muito bem, você, teleinternauta, também pode acompanhar conosco essa transmissão através do portal A8 da sua TV Atalaia, né? Você vai ver aí, portanto, você está vendo aí o estádio
é Telvino Mendonça, né, que recebeu uma pintura nesses últimos dias. Você vê o estádio muito mais vistoso e, logicamente, que é o palco para essa partida importante do Campeonato Sergipano, abertura da sexta rodada e, logicamente, você acompanhando as emoções aqui na TV do Sergipano. Daqui a pouquinho a gente vai trazer informações também, porque essa sexta rodada foi aberta, né, numa partida que acontece na cidade de Frei Paulo. Está jogando o Frei Paulistano contra a equipe do Boca e, logicamente, que no decorrer da transmissão você acompanha também informações sobre essa partida. No momento que trilha o apito, bola rolando no estádio até Vino Mendonça, são as emoções do Campeonato Sergipano que você acompanha aqui na sua TV Atalaia. Você vê que o time do Sergipe toca a bola, Joelson recebe, cruzando aqui a linha divisória, já tocou, já recebeu, jogador Matheus, levantamento de bola foi feito dentro da área. Time rubro vem, avança por aqui, mandou um direto, a bola vai passando, tirou ali o zagueiro. Bola, portanto, ali passando pelo goleiro Rodolfo. Primeiro ataque do time do Sergipe. Você vai rever o lance aí, o tiro do camisa número 7, o jogador Eric Bahia. Bola chegou a tocar ali o camisa número 9 do time rubro, se perdendo para a linha de fundo. Fábio, expectativa de um jogo realmente com muitos gols, a equipe do Maruinense. Em 5 jogos, né, fez 14 gols, quase uma média de 3 gols por partida. E o time do Sergipe, logicamente, que tentando aí mais uma vitória para se posicionar muito bem na tabela de classificação. E você já viu que em menos de um minuto de jogo, o Sergipe já chegou, já deu o primeiro chute a gol. Vai ser assim, o time do Maruinense é um time bem entrosado, um time rápido. E o bom que é o time que joga para o ataque, não é aquele time do interior que fica sempre na retranca esperando o time grande tomar iniciativa. Claro que o Sergipe é o favorito. A Jansel falou que o Maruinense vai ganhar. As mensagens já começaram a papocar aqui. Os torcedores do Confiança dizendo que ela está certa. O Maruinense vai ganhar. Mas o torcedor do Sergipe, claro, dizendo que ela está equivocada e quem vai ganhar é o Sergipe. E a gente falando sobre Campeonato Sergipano, né? O time do Boca acaba de fazer um gol. Esse jogo acontece lá na cidade de Frei Paulo. Portanto, um para a equipe do Boca, que nesse momento vai assumindo a liderança do Grupo B do Campeonato Sergipano, ou seja, colocando uma pressão na equipe do Confiança. A gente falava agora há pouco que a equipe do Confiança tem 3 partidas a menos, mas é aquilo, né? Fica com o compromisso de vencer os seus 3 jogos, porque está muito embolado o Grupo B, Boca Juniors 1-0, derrotando a equipe do Frei Paulistano e, nesse exato momento, assumindo aí de forma momentânea a liderança do Grupo B do Campeonato. No momento que vem para o ataque, o time do Maruinense acabou recebendo ali a falta. E com menos de 3 minutos, surgindo, portanto, aí o primeiro cartão amarelo da partida. O repórter Cláudio Rocha já vai trazer as informações. Enquanto você vê Roosevelt, jogador da equipe do Maruinense ali caído, e surgiu o primeiro cartão amarelo do jogo, Cláudio. Exatamente, confirmando o cartão amarelo para Paulo Fernando, camisa 2 do Sergipe. Você vai rever o lance aí, realmente uma falta dura, né? Cartão amarelo merecido, Fábio. Cartão amarelo muito merecido. A Taislane de Melo Costa, que é a nossa árbitra da FIFA, não quis segurar o jogo, já mostrou presença e aplicou o primeiro cartão amarelo. E aí eu pergunto a Jansel, como você vê a arbitragem feminina? Eu estou ficando muito orgulho, porque desde ano passado, pela Europa, inclusive pela Brasil também, o Serie A também, eu assisti alguns jogos que a arbitragem foi feminina. Eu acho que agora, mudando um pouco a história de futebol, porque ainda nós vejo que, infelizmente, acontecendo muito erro de arbitragem, uma coisa normal, ser humano, mas acho que até um pouco jogadores respeitando mais quando mulher, uma arbitragem aí, aquela briga, aquele nervosismo um pouco acabando. Uhum. Pois é, durante o jogo, né, a gente vai saber, inclusive, muitas curiosidades, né, a respeito da Turquia, né? Turquia, que é um país que recebe muitos jogadores brasileiros. Tivemos, inclusive, brasileiros, né, que fizeram realmente fama lá, né, no caso do Tafarel, goleiro da seleção brasileira. E eu vou perguntar a Jensen, né, qual foi o brasileiro, o jogador brasileiro, que é o maior ídolo do futebol turco, né, durante a nossa transmissão. Aliás, a gente aproveita, já que nossa transmissão é interativa, você que está nos acompanhando aí através do Portal A8 da TV Atalaia, dê um palpite aí, porque já a audiência vai responder. Na sua opinião, qual o jogador brasileiro, né, que é mais ídolo, né, no futebol turco? E durante a transmissão, a nossa audiência vai responder, ela que, logicamente, que tem essa informação. Estamos agora passando dos 4 minutos do primeiro tempo. Por enquanto, 0 para a equipe do Sergipe, 0 para o time do Maruinense.
A gente lembra que você pode participar conosco pelo WhatsApp, mandando a sua pergunta pelo 996-520105. Esse é o número para você interagir conosco durante essa transmissão. E, por enquanto, zero para a equipe do Sergipe, zero também para o time do Maruinense. Você vê que a bola foi colocada ali para a linha lateral, arremesso lateral para o time do Maruinense cobrar. A gente lembra que essa sexta rodada foi aberta. Jogo que acontece na cidade de Frei Paulo, por enquanto, o time do Frei Paulistano, que tem sido a decepção, né, nesse campeonato, vai perdendo para a equipe do Boca por 1-0. E com esse resultado, a equipe do Boca Júnior assumindo aí momentaneamente a liderança do Grupo B. O time do Maranhense tentava vir para o ataque. Aqui para o Sergipe, toca a bola ali, bota a bola para correr, vai cruzar a linha divisória. Russo, aqui, ó, do time do Sergipe, acabou recebendo a falta. Na interatividade, o advogado Dr. Prado está dizendo que o palpite da nossa convidada está certo, vai dar o Maruinense. Já o Célio, que é lá do time do Real Betis, do Conjunto Jardim, está dizendo que não, que vai dar Sergipe. Daqui a pouquinho mais uma participação da nossa convidada especial, aliás, abrilhantando essa nossa transmissão, a Jensel. O time do Sergipe toca a bola mais uma vez no seu campo de defesa. Recebeu Lazzarini. Voltando aqui para o jogador Júlio Pitt. Dificuldade de sair do seu campo de jogo. O time rubro agora sim avança. Thiago Silvi recebe, trabalha com a perna canhota. Vai pintar cruzamento, ele bola dentro da área. Passou por todo mundo. Elas acompanhando ali o goleiro, o Rodolfo, da equipe do Maruinense. Agora acabou se perdendo para a linha de fundo. Passamos agora dos 6 minutos de bola rolando, o primeiro tempo. A gente lembra que, nesse momento também, a equipe do Confiança joga pela Copa do Nordeste, saindo um gol, logicamente, que você também acompanha aqui na nossa transmissão. Bola ali para o alto, toque de cabeça, um bate e rebate. O time do Maruinense tenta sair jogando através do jogador Matheus, retoma a bola, o time do Sergipe, bota a bola para correr, avança, vem o time rubro. Bola foi virada lá mais uma vez pelo setor direito do campo, vai pintar cruzamento de bola dentro da área, cruzamento foi feito, tira a zaga. O time do Sergipe tenta avançar na entrada da área. Perde bola, vem o time do Maruinense, Matheus já tocou em profundidade, a bola foi lançada aqui pelo setor direito do campo através do jogador Vinícius. Você vê que o zagueirão aqui para o Sergipe tomou a frente, colocando a bola para a linha lateral. Enquanto você vê na sua tela o técnico Paulo Foiano, do time do Clube Esportivo Sergipe. A gente já disse aqui em outras transmissões, né, a diferença em termos técnicos das equipes do Grupo A para as equipes do Grupo B. Para se ter uma ideia, Fábio Telles, Jensel, a equipe do Maranhense, que está na terceira colocação depois desse lance. Você vê que o time do Sergipe falhou, atenção, chega a zaga, tira de qualquer maneira. Jogo corrido nesse início de primeiro tempo. Você vê que o time do Sergipe aperta, bola foi colocada para a linha lateral. Então a gente dizia, Fábio, a diferença dos times do Grupo A para as equipes do Grupo B, para se ter uma ideia, o Sergipe hoje estaria classificado no Grupo A com apenas 5 pontos. No entanto, a equipe do Maranhense é a terceira colocada do Grupo B com 8 pontos. Ou seja, a campanha do Maranhense é melhor do que a equipe do Sergipe, que tentava vir para o ataque. Ou seja, a diferença técnica, essa sexta rodada, tem se mostrado muito grande, Fábio. Exatamente, e isso confunde a cabeça do torcedor. Mas a gente tem o dever de informar que é dessa forma. No Grupo A, as equipes disputam entre elas e as duas primeiras colocadas passarão para a fase semifinal. O mesmo vai acontecer no Grupo B. Fábio, por que que acontece essa diferença de pontuação? Porque as equipes de um grupo enfrentam as equipes do outro grupo. Não há o confronto dentro da mesma chave e, por isso, como acontece também na Copa do Nordeste, é um regulamento que foi aprovado por todas as equipes, então a gente vai ter essa disparidade. A gente pode ter um time rebaixado com mais pontos do que do outro grupo, como também um classificado com menos pontos do que do grupo do outro lado. É uma coisa que a gente, que o torcedor pergunta muito, confunde a cabeça do torcedor, mas foi o regulamento aprovado por unanimidade pelas 10 equipes que participam da competição. E o time do Sergipe sai para outra?
Você vê que o Matheus Padilha, ele recebe a bola, voltando aqui para o zagueirão. Jogador Júlio Pitti, já toca para o Lazzarini. O time do Sergipe tenta cruzar a linha divisória, lá pelo setor direito do campo. Ele que a marcação é dura da equipe do Maranhense, acabou recebendo a falta. A Taislândia acabou assinalando a falta, favorecendo para o time do Sergipe cobrar. Roosevelt, outra coisa interessante, o Maranhense já mudou de técnico, eu acho que 3 vezes depois que o campeonato começou. Mas o time sempre joga da mesma forma, um time bem entrosado. Então isso não tem atrapalhado a forma de jogar do fantasminha camarada. E sai o gol lá na cidade de Frei Paulo, daqui a pouquinho a gente informa quem marcou. Enquanto isso, o time do Sergipe sai para outra. Tentava ali a presença do jogador Silvi, tira a zaga daqui para o Maranhense. O time do Sergipe tenta aí colocar a pressão no jogo. Uma disputa ali do Matheus Padilha, melhor para a equipe do Maranhense. Você vê que ele recebe a falta. A Taislândia acabou marcando a falta em cima do Valdir. Costeiro do jogo, Jensen? Um jogo, por enquanto, é bem devagar, né? Mas vamos ver aqui. Eu acho que depois das 20 minutos, os dois times ainda um pouco tentando o outro. Daqui 20 minutos, eles vão começar a jogar mais aberto. Eu acho também que a gente vai assistir um jogo com muito gol, que é o que estou sentindo por jogo. O time do Maranhense tenta sair jogando mais uma vez. Retoma a bola aqui para o Sergipe. O Silvi acaba perdendo, o time do Maranhense tenta avançar. Pisa na bola, jogador Capela, capitão da equipe. Voltando para o Douglas. Vai começar tudo de novo o time do Maranhense. O time do Maranhense que na última partida acabou aí aplicando aí uma goleada, vencendo o time do Atlético Goianiense pelo placar de 5-3. O time do Sergipe sai para outra. Muita dificuldade no time rubro. A gente dizia que saiu um gol lá na cidade de Frei Paulo. Foi justamente o gol do Frei Paulistano. Portanto, o primeiro tempo, né? Finalzinho do primeiro tempo lá na cidade de Frei Paulo. Um para a equipe do Frei Paulistano, um também para o time do Boca Juniors. Esse jogo é válido pelo grupo B do Campeonato Sergipano, que você acompanha todas as emoções aqui na tela da TV Atalaia, a oficial do futebol sergipano. Dedicação, honestidade e compromisso. A Diesel, há 5 anos trabalhando por você. Passamos agora dos 12 minutos de bola rolando nesse primeiro tempo. A gente lembra que você, teleinternauta, acompanha também essa partida através do portal A8. Na sua TV Atalaia, você pode mandar a sua mensagem através do WhatsApp, o 996520105. Enquanto você vê aí a sua tela inteira, o goleiro, o Rodolfo, do time do Maranhense, botando bola em jogo, subindo de cabeça, que atrapalhou por ali, o jogador da equipe do Sergipe, vem descendo a equipe do Maranhense, através do Valdir, pisou na bola, tentou cruzar. Recuperação foi feita através do Dona, do time rubro, recebeu a falta. Você vê que a Tazilana ali em cima do lance, acabou marcando a falta. Favorecendo aí o time do rubro. Daqui a pouquinho tem pergunta do nosso telespectador, também teleinternauta do portal A8. Daqui a pouquinho, portanto, a gente coloca aí na sua tela a primeira pergunta. Passamos agora dos 13 minutos de bola rolando, por enquanto 0-0. Jogo válido pela 6ª rodada do Campeonato Sergipano. A gente lembra que essa partida é a 6ª do Maranhense e a 5ª do Clube Esportivo Sergipe, que tem, portanto, aí um jogo a menos. O time rubro tenta avançar lá pelo setor direito do campo. A bola foi muito forte. Acaba saindo para a linha de fundo. Né? Tempo para a gente ver aí a primeira pergunta do nosso telespectador, do nosso teleinternauta também, do portal A8. A chegada do volante Adson vai ser bom para a equipe do Clube Esportivo Sergipe? Isaías do Santos Dumont é que faz essa pergunta. E o nosso Fábio Teles vai responder. Com certeza, é mais um jogador jovem, que eu sempre gosto quando as equipes anunciam os jogadores com a idade de 20, 21, 22, porque são atletas que querem aparecer ainda no cenário nacional. E hoje o futebol sergipano, principalmente por conta do Confiança na Série B, tem se projetado nacionalmente. Então, é um jogador que vai sim ajudar o Sergipe nesse meio campo, aí hoje já não joga o Brandon,
E como o Sergipe também vai participar da Série D do Campeonato Brasileiro, as competições, as equipes precisam ter um elenco maior e o Adson é mais um jogador aí que pode sim ajudar e muito nessa formação aí do técnico Paulo Foiano. A gente lembra que essa partida, o mando de jogo é do time do Clube Esportivo Sergipe. É, Arena Batistão, né, continua fechada, uma expectativa para que a Arena seja aberta no próximo sábado, justamente no clássico entre Sergipe e Lagarto. E o Sergipe, portanto, mandando esse jogo no estádio Teobira Mendonça, na cidade de Itabaiá. Você viu o jogador Matheus, da cobrança? Tem aqui duas pessoas que responderam a pergunta sobre o destaque do futebol brasileiro lá na Turquia. O jornalista Givaldo Batista disse que era o meia Alex, do Fenerbahçe, e a galera também da Sergipe Shopping, que está todo mundo assistindo lá na sede. Maior ídolo brasileiro na Turquia foi o meia Alex, ex-Fenerbahçe. Pois é, daqui a pouquinho a Jensel vai responder, porque a gente teve outros grandes jogadores, enquanto dessa aqui para o Sergipe recebeu dentro da área, fez a fita, chega a zaga, tira de qualquer maneira. O time do Sergipe tenta colocar pressão por ali, só que já houve a falta. Porque é um país que tem aí a presença de muitos jogadores, né? Exemplo do Tafarel, do próprio Alex. O Washington, né? Coração Valente, que já participou conosco aqui na nossa transmissão também, na abertura do campeonato, também atuou no futebol turco. Felipe Melo, né? Dentre tantos outros jogadores, quem seria o grande ídolo? Então, a gente tem que ver por toda a Turquia. Certo. Eu poderia falar hoje Alexis Sosa, porque ele foi um jogador que jogou na Fenerbahçe. Se não me engano, ele jogou de 9 anos, 8 anos, jogou pela Fenerbahçe. Mas mesmo assim, na Turquia a gente tem uma rivalidade muito grande. Mas todos os torcedores, qualquer time gosta de Alex, porque ele sempre foi um jogador bem respeitoso, ele sempre jogou só no campo, sabe? E jogou muito bem. Então hoje, se você pergunta qual ídolo, eu poderia falar Alex de Souza. Inclusive, os torcedores do Fenerbahçe, eles fizeram uma estátua de Alex de Souza em Kadıköy, lado do estádio do Fenerbahçe. Uhum. Alex do Fenerbahçe, Alex do Palmeiras. E hoje, comentarista também de futebol, né, Alex? Eu acho que até ainda ele fechou agora para São Paulo. Ele vai ser diretor de... Ele vai mandar time do Sub-20. Sub-20. Aliás, São o Alex, Paulo, né, foi um dos melhores camisas 10, né, das duas últimas décadas do futebol brasileiro, que é ídolo, né, lá na Turquia. Mas por isso a gente não poderia esquecer Tafarel, que ele fez muitos campeonatos muito bons com o Galatasaray. Ainda, até ano passado, ele estava treinador do goleiro para Galatasaray também. E fora disso, o Zico foi um ídolo para a Turquia, porque quando ele mandou o Fenerbahçe chegou até a quarta final da Champions League para um time turco, uma coisa incrível. Esse ano tinha um elenco apenas brasileiro. Tinha o Roberto Carlos, André Santos, Alex, o David de Souza. E tinha um elenco só brasileiro. O Fenerbahçe parecia que um time brasileiro mesmo. Que legal. Muito bacana. Enquanto você vê a equipe do Sergipe, enquanto você ouve as histórias da nossa agência, nossa convidada especial nessa transmissão aqui da sua TV Atalaia, você vê o goleiro, o Rodolfo, ali preocupado. Cobrança da falta favorecendo para o time rubro. Chegamos agora aos 18 minutos desse primeiro tempo. Por enquanto, 0-0, Sergipe e Maruinense. Você vê o Doda se preparando para fazer a cobrança da falta. Vai chuveirar dentro da área. Tem 1, 2, 3, 4, 5 jogadores ali do time rubro na entrada da área. Preocupação ali do goleiro Rodolfo. Doda ali de pé na canhota, levantamento foi feito, vai subir de cabeça nas mãos do goleiro Rodolfo, praticando a defesa, balanço geral manhã. Acorde bem cedo e fique informado com as primeiras notícias do dia, de segunda a sexta, às 6h30 da manhã, com a Tamires França. Você acompanhando as primeiras notícias do dia no balanço geral manhã. Enquanto você vê a cabeçada aí do jogador do time do Sergipe, defesa do goleiro Rodolfo, que tem uma estatura muito interessante, né, para goleiro de futebol. Time rubros tenta avançar mais uma vez, recebeu o jogador Matheus, colocando nos pés do jogador Silvi. TV Atalaia, oficial do futebol sergipano. Lojas Douglas Med, tudo para a sua saúde, conforto e bem-estar. Maiores informações, acesse www.douglasmed.com.br ou Instagram, @LojasDouglasMed.
gente lembra que está jogando também nesse momento pela Copa do Nordeste, o único representante aqui do estado, a equipe do Confiança, vai empatando contra a equipe do Vitória em 0-0, logicamente que saindo um gol. Você também acompanha as informações aqui na nossa transmissão. Estamos agora nos aproximando dos 20 minutos. Quando você vê a Tazlane, né? Hoje eu já falei, presença feminina aí no quarteto de arbitragem e também aqui nos nossos estúdios com a nossa convidada especial, a Jensel. Algum detalhe por aí, Fábio? O goleiro Rodolfo, um dos destaques aí da equipe do Maruinense, foi assim no jogo contra o Itabaiana e vem se destacando aí como uma das revelações desse campeonato. Você vê que a bola sobra mais uma vez para o goleiro Rodolfo. Não tem a menor pressa. Passamos agora dos 20 minutos. O time do Maranhense tenta sair jogando. Jogo muito lento. Recebeu o jogador Ramos. Ele tem a opção. Aqui para o camisa número 2, jogador. Número 4, jogador Henrique. Devolvendo para o Ramos. Roosevelt. O William pede bola lá pelo setor esquerdo do campo. Bota a bola para correr. Tenta avançar. Bola chegou a tocar ali nas costas do Eric Bahia. Avança mais uma vez aqui do Maruinense. Recebeu, vem em velocidade. Vai pintar cruzamento, bola dentro da área. Passou por todo mundo, vai nascer o gol, bateu. Bola passa sobre o goleiro. Marcos se perdendo para a linha de fundo. Você vê que houve ali uma falha do jogador da equipe do Sergipe. A bola sobrou livre. Para esse jogador aí que você vê na sua tela, o jogador Valdir. Acabou isolando, a bola passou sobre o gol do goleiro Marcos. Enquanto você vai rever o lance, e essa bola não tocou na mão do Lazzarini, não, Fábio? Lance duvidoso, mas o fato é que o Valdir, que é um dos destaques da equipe do Maruinense, artilheiro da equipe, um dos artilheiros do campeonato, perdeu uma grande chance. O Sergipe precisa tomar muito cuidado com esse Valdir, que é o artilheiro da equipe de Maruim. E aqui desce o time do Sergipe, levantamento de bola dentro da área de cabeça, a bola vai passando, Spalva entrou! Gol! Sergipe, você vê toda a lamentação do goleiro Rodolfo, o time rubro mandando a bola para o fundo do gol. Eric Bahia é o nome da fera, você vai rever o lance. Thiago Silvi cruzou de cabeça, o goleiro espalma no rebote. Ele, Eric Bahia, mandando a bola para o fundo do gol, marcando o primeiro gol do jogo. É o primeiro gol do time vermelhinho, agora o Sergipe tem um. O Maruinense não tem nada, você revendo o lance aí do gol, uma falha ali da defesa e o primeiro gol do time do Sergipe, Fábio. Exatamente, quem não faz, leva. Teve a chance, o Valdir perdeu, o Sergipe no contra-ataque, foi preciso, o Rodolfo defendeu a primeira, a defesa não conseguiu cortar o rebote e o Eric Bahia, artilheiro, está se firmando aí na equipe do Sergipe, 1-0, o jogo estava aberto. E a Jansel tinha razão. Depois dos 20 minutos, o jogo melhorou. Merecida esse gol aqui para o Sergipe, Jansel? Então, até agora o jogo estava bem lento, bem parado. Era uma sorte que o time do Maurinho perdeu um gol. Eu acho que um erro do atacante, porque os atacantes não poderiam perder uns gols tão frente assim. Agora o Sergipe fez gol deles. Vamos assistir um jogo mais com goleada. Eu acho que um jogo, como vocês falam aqui, um goleada. Jogo motivado. Sim, vai sair muito gol, um jogo motivado. Eu acho que vai sair mais gol a partir de agora. Eles vão jogar mais aberto. Para os torcedores, para as pessoas que amam futebol, a gente vai assistir um jogo mais interessado. Pois é, promessa de um jogo eletrizante. Time rubro aí sai na frente. Quanto você revê esse lance aí, Fábio? Essa bola... teria tocado na mão aí do Lazzarini, Fábio? Lazzarini. É, a gente não tem o VAR, né? De momento, a gente olhando aqui no replay e tal, realmente a bola toca no braço, mas eu acho que não era o caso de marcar o pênalti. Foi mais um erro mesmo do Valdir de não ter feito o gol. E aí o Sergipe foi preciso no contra-ataque, 1-0, o jogo começa a melhorar aos 24 minutos. E esse lance não dá para crucificar a Tazlane, porque foi muito rápido. E por falar em VAR, amanhã o VAR será testado no futebol sergipano, em Itabaiana, no jogo Itabaiana e Dourense, porque a CBF
no clássico Sergipe Confiança, aí sim vai ter a participação, a estreia do VAR no clássico Sergipe Confiança pelo Campeonato Sergipano. Amanhã vai ser um teste, o VAR não vai interferir no jogo, vai ser apenas com a Taislane, que vai ficar na cabine com o técnico e o pessoal lá da CBF fazendo essa comunicação para que essa nova ferramenta do futebol nacional, enfim, chegue ao futebol sergipano. Gosto com o repórter Cláudio Rocha, voltando com outras informações aí direto do estado, até o Vira Mendonça. Vem você, Cláudio. Pois é, Roosevelt, se o maruinense tem o melhor ataque, por outro lado, também tem uma das defesas mais vazadas do estadual. Sofreu agora 9 gols em 6 jogos. Tá aí o repórter Cláudio Rocha, quando agora passamos os 25 minutos de bola rolando nesse primeiro tempo. A gente lembra que amanhã teremos 2 jogos, né? Na sequência do Campeonato Sergipano, teremos 2 jogos. Daqui a pouquinho a gente traz esses 2 jogos. Fábio já trouxe um, inclusive. Mas amanhã teremos aí 2 jogos no complemento da rodada. Enquanto você vê o técnico Paulo Foiani, TV Atalaia, oficial do futebol sergipano. G Barbosa, é de casa, é da gente. Aí você revendo o gol da equipe do Sergipe, do Eric Bahia. Pois se espalmou aí o goleiro Rodolfo, que você vê aí no seu vídeo. Eric Bahia, com oportunismo, acabou marcando o primeiro gol do jogo. Com esse resultado, o Sergipe aí vai se posicionando muito bem no Grupo A, chegando aos 8 pontos, colocando aí uma vantagem considerada, né, para as equipes que estão mais abaixo na tabela de classificação. Amanhã teremos América e Lagarto. E o jogo que Fábio Teles falou agora há pouco, que teremos aí a presença do VAR entre Itabaiana e a equipe do Dourense. Campeonato Sergipano, que você acompanha em todas as suas emoções, enquanto você revê mais uma vez esse lance aí, que com certeza vai ser um lance realmente que o pessoal vai comentar bastante. Jensel, na sua opinião, foi penalidade máxima esse lance aí, Jensel? Sobre mão, certo? Isso. Eu acho que não era penalidade, porque ele segurou mão atrás, ele não quis tocar, porque o que eu sabe pelo futebol, se você não colocar na frente, ele não quis tocar. Então, por nessa questão que você veja, ele segurou mal atrás para não tocar. Eu acho que não era pênalti, não. Apenas uma batida. Tanto é que não houve nem manifestação, né, dos jogadores daqui do Maranhão. Não houve nem reclamação e também houve um toque antes. Não foi direto no braço dele. Tem essas recomendações aí. Se a bola for direto no braço do zagueiro, se ele abrir o braço para aumentar a estrutura do corpo... Então, é um lance que não dá para crucificar a arbitragem. É um lance que nem a equipe do Maranhense reclamou. Então, segue o jogo. Balanço geral tarde, às 11h50, com Sérgio Cursino. Apresenta as notícias que foram destaque durante a manhã, que você acompanha também aqui na tela da sua TV Atalaia. Enquanto você vê jogadores daqui para o Sergipe, depois do tempo técnico. Jogadores aproveitam ali para tomar uma água, para receber as últimas instruções ali dos seus treinadores. Enquanto você vê aí o Eric Bahia, o todo único gol. O time do Sergipe, com essa vitória, vai para 8 pontos. Situação do Grupo A é mais tranquila, porque tem o time do Itabaiana na liderança. O Sergipe, com essa vitória, vai se posicionando muito bem. E lá atrás, as equipes que, com certeza, Fábio, vão brigar para não cair para a Série A2 do campeonato do ano que vem. Exatamente. Esse Grupo A, principalmente com essa vitória do Sergipe, está praticamente se definindo. Itabaiana e Sergipe vão brigar pela primeira posição. Atlético Gloriense, Frei Paulistano e América de Pedrinhas irão lutar contra o rebaixamento. Lembrando que apenas o último colocado do grupo será rebaixado. E aproveitando aí, Roosevelt, depois desse lance, segue lá. Cobrança do arremesso lateral, já recebeu. Aí o Capela, ali o assistente número 2, acabou ali. Impedimento. Marcando ali um lance irregular. Recebeu o impedimento, como eu ia falando, Roosevelt, aproveitando aí a vitória do Sergipe. O Sergipe está com a campanha para que o torcedor possa ajudar a equipe financeiramente, não só se cadastrando no sócio torcedor, mas também com uma espécie de ingresso virtual, já que nós não temos a presença do público nos estádios. E preste atenção aí, galera da Sergipe Shop, da Esquadrão Colorado, de todas as torcidas, você que acompanha o Sergipe. doi.cssergipe.com.br. Daqui a pouco a gente vai colocar na tela aí esse site, doi.cssergipe.com.br.
faça uma doação aí para o Sergipe, que infelizmente não classificou na Copa do Brasil e deixou de ganhar aí uma cota de R$675 mil. Olha o Sergipe, Rússia. Peça o time rubro, levantamento, bola dentro da área, confusão. Você vê que a zaga da equipe do Maranhense fez o corte por ali, o time do Sergipe insiste que o jogador Matheus vai pintar um novo cruzamento, o cruzamento de bola foi feito, chega a zaga, tira de qualquer maneira, o Sergipe avança. Você vê que chutou a bola, passou sobre o gol do goleiro Rodolfo, se perdendo a bola ali para a linha de fundo. Você vê aí o camisa número 5, Joelso, retornando. TV Atalaia, oficial do futebol sergipano. Maratá, o melhor que há. Pela Copa do Nordeste, o time do Confiança segue empatando em 0-0 contra a equipe do Vitória. Por estar participando da Copa do Nordeste, a equipe do Confiança não tem jogado nos fins de semana. E por esse motivo, o time tem 3 jogos a menos. A equipe do Confiança, que hoje está na 4ª colocação. Descendo aqui do Maranhense, mandou um direto. Vai ver que o goleiro ali, Marcão, do time do Sergipe, acabou espalmando a bola para a linha de fundo. É tiro de canto para a equipe do Maranhense cobrar. Então, só confirmando que a equipe do Confiança tem 3 jogos a menos, pelo fato de não jogar no final de semana pelo Campeonato Sergipano. E nesse exato momento, o time proletário, são 32 minutos do primeiro tempo, vai empatando em 0-0 contra a equipe do Vitória pela Copa do Nordeste. Aqui o Douglas se prepara para fazer a cobrança do tiro de canto. Bateu ali curtinho, tira a zaga daqui para o Sergipe. A bola foi tocada. O jogador Charles dá um chutão, a bola chega nos pés do Júlio Pitt daqui para o Sergipe. Enquanto você revê o lance aí, o chute do jogador Vinícius e a defesa do goleiro Marcos aqui para o Sergipe. Time rubro que sai para outra. Aqui Eric Bahia, levantamento de bola de cabeça. Gol! É do Sergipe, Thiago Silvi. Ataque poderoso do time rubro. Thiago Silvi de cabeça mandando a bola para o fundo do gol. Ampliando o marcador, Sergipe chega ao seu segundo gol. Thiago Silvi é o nome da fera. Você vai rever, levantamento de bola de cabeça, mandando a bola para o fundo do gol. Sergipe tem 2, Maranhense não tem nada. Sergipe aí construindo uma vitória, Fábio. Mostrando a força do elenco, o Thiago Silvi aí, que é ídolo da torcida do Confiança, agora começando a escrever sua história do outro lado. Poucos jogadores conseguiram esse sucesso e o Thiago Silvi faz aí o primeiro gol com a camisa do Sergipe. Ele é artilheiro, ele é atacante, ele é decisivo. Em 2 jogadas pelas laterais, jogadas aéreas, o Sergipe consegue abrir 2-0. Boa vantagem, garantindo aí essa vitória parcial e, claro, colocando em campo o favoritismo de sempre do jogo do Sergipe contra o Maruinense. Portanto aí, Gessel, Sergipe aí construindo uma vitória, 2-0. Placar ainda no primeiro tempo, que dá uma tranquilidade ao time rubro para o restante da partida. Sim, pois é, mas ainda eu achando aqui, eu vejo que vai ser muito mais, muito gol, porque o time de Maruinense, acho que eu falei certo, Maruinense, eles estão, a defesa deles estão muito aberta, eles estão com muita dificuldade para se posicionar. Eu acho que foi os 2 gols, um grande erro de defesa. Isso. Repórter Cláudio Rocha traz informações. Chega mais, Cláudio. Pintou mais um cartão amarelo, agora para Joelson, camisa 5 do Sergipe. O time do Sergipe saía para outra. Você vê que houve corte ali do jogador da equipe do Maranhense, colocando a bola para a linha lateral. A gente dizia que a equipe do Maranhense é uma equipe que tem o ataque, né, o melhor ataque do campeonato, mas é uma equipe também que toma muitos gols. Na última partida, por exemplo, aqui do Maranhense ganhou da equipe do Atlético Goianiense pelo placar de 5-3. Acabou tomando 3 gols. E até mesmo na vitória, né, diante da equipe do América, por 7-2, a equipe do Maranhense acabou, né, sofrendo também 2 gols. Então há uma variação muito grande entre o ataque e a defesa, que acaba tomando muitos gols também, Fábio. Exatamente. E a Jansel tem razão quando ela fala que a defesa está mal posicionada. É um time que do meio para frente toca bem a bola, entrosado, mas em 2 jogadas aéreas, eu acho que o técnico Paulo Foiano estudou isso muito bem, porque contra o Gloriense, o Maruinense estava com 1 jogador a mais,
e mesmo assim conseguiu levar 3 gols, ou seja, o problema do Maranhense é a defesa. E o técnico Paulo Foiani, sabendo disso, colocou o time para o ataque, 2 jogadas aéreas, a defesa não conseguiu acertar a marcação e, para a alegria da torcida do Sergipe, 2-0, o Sergipe aí encostando no Itabaiana para brigar por essa primeira posição do Grupo A. Você acompanhando as emoções do Campeonato Sergipano na sexta rodada? Quanto dessa aqui do Maranhense, levantamento de bola foi feito, falhou a zaga, tirou, a bola bateu na trave, chega ali o Lazzalini colocando ali a bola para a linha de fundo, a confusão dentro da área do time rubro. Você vê o jogador Capela, ele que fez o cruzamento. Talvez aí o lance mais perigoso do time de Maruim nesse primeiro tempo. Você vai rever o lance. Bola ali rasteira, bola chegou a bater ali no pé da trave do goleiro Marcos. E aqui cruzamento de bola foi feito. Vê que o zagueirão já fez ali o corte de cabeça, colocando a bola mais uma vez ali para a linha de fundo. Outro tiro de canto favorecendo para aqui do Maruinense. Douglas na cobrança. Levantamento do Lula foi feito. Subir de cabeça. Tira a zaga. Equipe do Maruinense tenta ali fazer a jogada. No levantamento do bola foi feito. Ali o Lazzarino acabou deixando para o goleiro. Marcos, TV Atalaia. A oficial do futebol sergipano. Ótica Santana. Essa é daqui. E aqui desce o time rubro, atenção, mandou direto, Doda entrou. Gol! É do Sergipe, Doda, camisa número 10. Agradecendo aos céus aí o terceiro gol do time rubro. Recebeu a bola dentro da área mais uma vez. O Silvio tocou, Doda de pé na canhota, mandando a bola para o fundo do gol. Ampliando o marcador, é goleada para a alegria do técnico Paulo Foiani. Doda é o nome da fera, marcando, portanto, o terceiro gol do time rubro. Sergipe agora tem 3, o Maranhense não tem nada. A gente dizia, promessa de jogo eletrizante com muitos gols. E o Sergipe está fazendo a parte dele, Fábio. Exatamente, a defesa jovem, uma defesa lenta, eles estão assistindo e o Sergipe muito bem no ataque, mostrando o entrosamento, ora com o Eric Bahia, ora com o Thiago Silvi, agora foi o Doda que apareceu muito bem, um lance que começou de um lançamento lá da defesa para o ataque, o Sergipe muito bem na partida, para a alegria do Daniel, do 18 do Forte e para toda essa turma aí que está aqui acompanhando através das redes sociais, Sergipe 3-0. Merecido. Cláudio Rocha. E agora há pouco, mais um cartão amarelo para Everton Ageu, camisa 8 do Sergipe. Portanto, aí mais um cartão amarelo para o jogador da equipe do Sergipe. Jensel dizia que partido os 20 minutos desse primeiro tempo, o jogo ia engrenar. E a gente já tem, né, um jogo com muitos gols. Eu não esperava 3, não, mas... Acho que agora o Sergipe já pegou todo o controle do jogo, eles bem confiantes, bem calma. A partir desse momento a gente vai esperar mais gol, porque o que eu vejo aqui, qualquer contra-ataque, qualquer posição, o defesa de Maurinense, realmente eles estão muito ruim, eles muito não têm um posicionamento legal. E agora eles perderam confiança também. Até o final você vai aprender. Maruinense. Maruinense. Pronto. Maruinense. Tá aprendido. Aí pra galera lá tem a Valéria, que ela é artesã, ela é torcedora do Maruinense, estava empolgada, agora já não tá mais. Você acompanhando as emoções do Campeonato Sergipano aqui na sua TV dos Sergipanos? O time do Sergipe vai goleando, Doda peca na bola, já fez a virada lá para esse setor direito do campo, bota o Eric Bahia para correr. Passou aqui o jogador Iago, Iago pede bola aqui para esse setor esquerdo do campo, prefere tocar para o Joelson. Agora foi tocada errada. Estamos agora nos aproximando dos 39 minutos. Nesse primeiro tempo, jogo que abre a sexta rodada do Campeonato Sergipano. O time do Sergipe com essa vitória aí vai se posicionando muito bem no Grupo A, na classificação, chegando aí, se consolidando, né, na segunda colocação. Itabaiana lidera, portanto, aí o Grupo A com 13 pontos e com essa vitória o Sergipe vai chegando aos 8, colocando 7 pontos de diferença para as equipes que estão mais atrás. TV Atalaia, a oficial do futebol sergipano.
Participe da promoção da TV Atalaia e Douglas Med. Envie um vídeo de até 30 segundos e concorra a uma cadeira de rodas. São 39 minutos de bola rolando. Você acompanhando as emoções do Campeonato Sergipano. Lá na cidade de Frei Paulo, no outro jogo deste sábado. Frei Paulistano vai empatando contra o Boca em 1-1. Tendo o Boca que também briga aí por uma classificação na próxima fase do campeonato. ...40 minutos de bola rolando... ...você vê que o time do Sergipe sai para outra... ...vai começar tudo de novo... ...o time rubro, Lazzarini... ...tem a opção aqui do Matheus... ...já toca na bola... ...o time do Sergipe... ...tenta imprimir velocidade... ...a bola foi tocada para o jogador Iago... ...tentava ali a presença do Doda... ...a bola acabou se perdendo ali para a linha de fundo... Aqui na TV Atalaia você acompanha Tolerância Zero, notícias policiais na capital e também no interior do estado. No Tolerância Zero com Cláudio Luiz. Mais uma atração que você vê de segunda a sexta aqui na TV dos Sergipanos. Tá bombando Tolerância Zero na TV Atalaia. E olha só, Rússio, a família Rezende toda ligada aqui na transmissão. Renato, Ricardo, Rodrigo, Diogo e Dioguinho. Todos torcedores do Gipão, felizes da vida. Com os 3-0. Abraçando aqui o nosso companheiro cronista, Genaro Santos. Ele que está dizendo aqui que o goleiro Rodolfo tem 37 anos de idade, né? Jogador mais experiente aí desses que estão em campo. O futebol sergipano, a gente acredita que seja o Ramalho, né? O Ramalho já passou dos 40 anos de idade. É, o Ramalho vai fazer 41 agora no meio do ano. Fez gol. Na última rodada, gol de Ramalho contra o Maruinense. Olha aí, a Taislane, árbitra da FIFA, mais um cartão amarelo. Daqui a pouquinho o repórter Cláudio Rocha vai informar quem recebeu mais um cartão amarelo. Um primeiro tempo com muitos cartões. Pois. Amarelos, Cláudio Rocha. Para Douglas, camisa 8 do Maruinense. Passamos agora dos 42 minutos de bola rolando. O time do Sergipe vai ganhando pelo placar de 3-0. O time rubro se consolidando aí na segunda colocação do grupo A do Campeonato Sergipano e praticamente aí encaminhando a sua classificação para a próxima fase. A gente lembra que na segunda fase teremos um confronto entre o primeiro colocado do grupo A e o segundo do grupo B. O time rubro chega mais uma vez ali, pediu a falta, jogador Thiago Silvi, Taislane acabou não entrando na dele. Enquanto isso, a equipe do Maranhense tenta colocar a velocidade do jogo. Parece aqui para receber. Tocou o jogador. Camisa número 5. Jogador Charles já fez a virada de bola. O Douglas perde bola no centro do gramado. Mata a bola no peito. Esticada de bola. Tentava aqui a presença do jogador Valdir. Chega a zaga daqui para o Sergipe tirando de qualquer maneira. São 43 minutos de bola rolando. Neste primeiro tempo de Campeonato Sergipano, a gente lembra que, por conta da pandemia, né, não pode ter a presença dos torcedores nos estádios. E a TV Atalaia sendo os olhos da torcida sergipana na temporada 2021 do Campeonato Sergipano. Alexandre Rezende, em Itabaiana, também acompanhando a transmissão da TV Atalaia. A gente lembra que você, teleinternauta, pode mandar aqui sua mensagem pelo 996520105. Mandar sua pergunta, aproveita aí a presença feminina da Jensel, nossa convidada especial, e manda sua pergunta aí, participe, interaja com essa transmissão. E por enquanto, 3 para aqui para o Sergipe, 0 para o time do Maruinense. A Jensel Roosevelt, que é jornalista turca, está aqui no Brasil desde a Copa das Confederações em 2013 e há 2 meses está morando aqui em Aracaju. Ela disse que Aracaju é a cidade brasileira que mais parece com a Europa. Por quê, Jansel? Porque é uma cidade muito limpa. Eu já visitei várias cidades, vários estados do Brasil. Mas eu acho que Aracaju é uma cidade mais limpa, parece mais Europa, pessoas mais educadas.
Não sei, eu gostei muito. Pessoas bem... A gente fala, não sei o que você sabe, sangue quente. Tipo, bem recebida. Isso, sangue quente, muito bem. Nordestino arretado, sergipano de Itabaiana como Roosevelt. Repórter Cláudio Rocha, iremos até os 48 minutos. São 3 minutos de acréscimo, é isso, Cláudio? Exatamente, Roosevelt. 3 minutos. Enquanto isso, o time do Maruidense tenta apertar. Tenta avançar por aqui. A equipe do Sergipe bem postada ali na marcação. Você vê que houve o levantamento de bola dentro da área. Chega a zaga do time. O rubro tira de qualquer maneira. Só que já havia ali um lance irregular. Passando agora dos 45 minutos. Nesse primeiro tempo. Bom primeiro tempo, Fábio? Bom primeiro tempo, principalmente para o Sergipe, que é o favorito, que é o time grande, que é o time que vai brigar pelo título. O Maruinense não atendeu as expectativas, chegou a ter a primeira chance de gol, mas não conseguiu. Mas o Sergipe mostrando que tem um grande elenco, depois daquela partida dificílima contra o Cuiabá, quando teve 9 jogadores fora da partida por conta da Covid-19. O técnico Paulo Foiani já mostrou no ano passado que é um grande treinador e o Sergipe vem forte sim para brigar pelo título. 3-0, se o Maruinense não se cuidar, 3 vira, 6 termina. Tá aí o nosso querido Fábio Teles. Para você também foi um bom primeiro tempo, gente? Sim, foi bom primeiro tempo. Agora mais a expectativa do segundo tempo, porque o Sergipe já é mais tranquilo, de 3-0, para ele o jogo garantido. Mas ao outro lado, se a gente vai por time da Mauri, eles agora não têm nada para perder. Então eles vão lutar pelo orgulho que a gente fala para a Turquia. Segundo tempo, eles também vão tentar fazer mais gol. Por nessa questão, eles vão continuar a dar abertura para a Sergipe. Eu acho que segundo tempo, a gente, esperando para a gente vários gols. Estamos caminhando, portanto, para o final da partida. Você acompanhando as emoções do Campeonato Sergipano aqui na TV dos Sergipanos. Estamos aí entrando aí na sexta rodada. Simultaneamente acontece também na cidade de Frei Paulo. Por enquanto, o empate entre Frei Paulistano e a equipe do Boca Júnior, grupo B mais embolado. Você vê que Itabaiana e Sergipe está se desgarrando, né, no grupo A, mas no grupo B, todos os times ali brigando aí por uma classificação também. As equipes lutando aí para não cair para a Série 2 do campeonato do ano que vem. E aí você via mais um lance da equipe do Maruinense. A bola foi tocada ali para a linha de fundo. É tiro de canto favorecendo para a equipe do Maruinense. Você vê o goleiro Marcos ali preocupado. Você vê que por último a bola tocou no jogador do time rubro, jogador Matheus. E é tiro de canto aí para a equipe do Maruinense cobrar. Douglas se prepara, levantamento de bola dentro da área, subiu de cabeça. Bola não chegou a sair. Vai chegando o jogador Paulo Fernando, você vê que ele bota a bola para correr, vê a presença do Doda, Doda recebeu, pisa na bola. Devolvendo para o Everton Ageu. Você vê que o camisa número 8 do time rubro já fez a virada aqui pelo setor esquerdo do campo, recebeu o jogador Matheus Padilha, passe saiu errado. Vamos chegar ao final do jogo. 48 minutos agora. Daqui a pouquinho a Taislane, portanto, sinalizando o primeiro tempo, final do primeiro tempo. O time do Sergipe vai vencendo pelo placar de 3-0. Vitória importante do time rubro. Momento que a Taislane, portanto, terminando essa primeira etapa. Jogo movimentado no estádio Teovino Mendonça, de 3 para a equipe do Sergipe, 0 para o time do Maruinense. Daqui a pouquinho o repórter Cláudio Rocha chega trazendo as informações direto do Teovino Mendonça. Esse jogo, portanto, aí pela sexta rodada do Campeonato Sergipano, você acompanhando aqui na TV dos Sergipanos em todas as suas emoções. Eu vou voltar com o repórter Cláudio Rocha, aí direto do estádio Etelvino Mendonça. Aqui com o lateral direito, Capela do Maruinense. Capela, o que aconteceu aí com o Maruinense nesse primeiro tempo? Primeiramente, boa tarde a todos os ouvintes. Sinceramente, nem eu sei explicar, né? Viemos numa sequência boa de jogos e, infelizmente, erramos. Todos nós, né? Nenhum outro. Erra todo mundo. Os caras foram felizes. Conseguiram ampliar o placar. Agora é ver o que o professor tem que falar no segundo tempo para voltar para tentar reverter. Obrigado, Capela. Já por aqui também o atacante Thiago Silvi, da equipe do Sergipe, marcou um dos gols. Silvi, esperava um resultado tão bom aí nesse primeiro tempo?
A gente trabalhou forte para que isso acontecesse, né? Para que as oportunidades aparecessem, a gente conseguisse fazer os gols. E graças a Deus a gente foi feliz nas finalizações. Vou começar com o professor agora para a gente voltar um pouquinho melhor no segundo tempo, ficar um pouquinho mais com a bola, né? Para a gente conseguir esses 3 pontos aqui. Sensação de marcar o primeiro gol com a camisa do Sergipe. Ah, feliz demais, né? Pela oportunidade que o Sergipe está me dando. Grato a Deus, né? Para trabalhar para que a gente possa ser vencedor daqui. Obrigado, Silvio. Rússia. Valeu. Muito bem, tá aí o repórter Cláudio Rocha, conversando com o Thiago Silvi, ele que fez esse gol aí da equipe do Clube Esportivo Sergipe, o segundo gol da partida. O Sergipe vai vencendo pelo placar de 3-0. A gente vai para o intervalo comercial, daqui a pouquinho a gente volta com o que de melhor aconteceu nesse primeiro tempo, e por enquanto 3 para o time do Sergipe, 0 para o Maranhense, no Campeonato Sergipano, temporada 2021, que você acompanha aqui na TV Atalaia, oficial do futebol sergipano. Amanhã, 13h15 da tarde. Vai ter de tudo, hein? Muitas surpresas para Adriane Galisteu. Bora, vamos com tudo. Vai ter polêmica, vai ter emoção. Ai, gente, vocês vão me fazer chorar, caprichei tanto na maquiagem. A Adri vai entrar num túnel do tempo, aonde ela vai reviver a história dela. Se não fosse o Dr. Antônio Carlos de Almeida Braga, a esposa dele, a Luísa, eu não sei se estaria aqui contando essa história. Hora do Faro. Compromisso de fazer o melhor, sergipiano, essa qualidade. Ótica Santana, patrimônio da cidade. A lente que te apaixonou, promoção quebrou, trocou. A lente que te apaixonou, promoção quebrou, trocou. Pro seu Antônio, pra Glorinha, pro Roberto, pra Joana, sua lente é Miolux, Ótica Santana. Essa é daqui, Ótica Santana. A Acesso Clube Sergipe é uma associação genuinamente sergipana. No mercado há vários anos, tem buscado cada dia mais proporcionar o melhor atendimento ao seu associado, oferecendo cobertura total para roubo, furto, colisão e incêndio, assistência 24 horas com abrangência nacional, cobertura de danos a terceiros e carro reserva. A nossa equipe está preparada para te dar o melhor atendimento. Ligue agora e faça sua cotação ou venha ao nosso escritório. Para manter a saúde, nada melhor que estar ativo. Pensou em atividade? Pensou Douglas Med. Tudo o que você precisa para suas atividades físicas, na Douglas Med tem. Desde faixas elásticas, bolas de exercícios, kit de musculação, mini bike, além de produtos para saúde, conforto e bem-estar. Acesse nosso Instagram, @lojasdouglasmed, e fique por dentro de tudo o que oferecemos. Você encontra as lojas Douglas Med no centro, São José e Siqueira Campos. Disque entrega 79-988-21-1293. Ela era uma pessoa muito alegre, de bem com a vida. Era filha e era amiga. Pegava na mãozinha da gente assim, alisava, dizia, por que eu? Por que eu? Tem horas que eu tô em casa assim de noite, eu lembro dela, choro, e que não disse pra ela, eu te amo. Eu queria muito ter dito isso também, eu lhe amo, minha irmã. Eu sei que eu disse, mas não foi suficiente. O vírus leva embora quem você ama, sem tempo para despedidas. Faça sua parte, redobre os cuidados. Nem se despediu de mim. Meu coração tá chorando de saudade. O melhor lugar para conserto e manutenção de caminhão, todo mundo já conhece e confia. A Diesel. Oferecemos os melhores produtos e serviços. Aqui, seu caminhão está em boas mãos. Somos especialistas em motor, caixa de marcha e diferencial. Parcelamos tudo em até 10 vezes nos cartões. Visite-nos e confira a excelência dos nossos serviços. BR-101, quilômetro 90, em Nossa Senhora do Socorro. A Diesel. Há 5 anos trabalhando por você. Hoje, 9 da noite, ao vivo, Boa Vista e Flamengo. Campeonato Carioca 2021. Oferecimento Consmed, Medicina do Trabalho, Saúde do Trabalho e Técnica em Segurança do Trabalho. Dedicação, honestidade e compromisso. A Diesel, há 5 anos trabalhando por você. Lara Forros, forros de PVC direto de fábrica. Inovação, qualidade, menor preço.
Muito bem, você ligado aí na tela da TV Atalaia. Voltamos a intervalo de primeiro tempo para o segundo, de por enquanto 3 para a equipe do Sergipe. Você vendo aí a alegria do Thiago Silvi, marcando o seu primeiro gol, vestindo a camisa do time rubro. Sergipe vai vencendo, vai goleando nesse primeiro tempo. Um bom primeiro tempo para você, Jansel? Para mim foi um bom primeiro tempo, porque foi muito gol. 3 a 0 foi legal. Eu esperava partir de 20 minutos, eu esperava esses gols vai sair, mas eu não esperava que vai ser 3 a 0, na realidade. Eu esperava o time de Maurinho um pouco mais efetivo. Eles iam fazer, para mim ainda, vai saber uns 4-2, 4-1. Eu espero ainda gol para outro lado, mas agora o Sergipe, eles já estão bem confiantes, eles já dominaram o jogo. Segundo tempo, eu só sei que a gente espera... Esperando a gente muito gol. A gente esperava, logicamente, Fábio Teles, um primeiro tempo bastante movimentado, né? Foi movimentado com 3 gols, mas pelo menos a gente aguardava que aqui do Maranhense, que tem o melhor ataque do campeonato, pelo menos também fizesse um gol nessa primeira etapa. Exatamente, mas o Sergipe conseguiu dominar o jogo, conseguiu se impor na partida e, claro, o Sergipe conseguindo fazer isso, transformou as oportunidades em gol. O Maranhense teve uma chance com o Valdir, que é o destaque da equipe, e não conseguiu. Russo, aproveitando aqui que a galera do Sergipe está empolgada, faça a doação para o Gipão. Vai aparecer aí na sua tela o site doi.cssergipe.com.br. Está aí, você participe, tem um ingresso virtual, seja sócio torcedor, porque sem o público em campo, o clube precisa ainda mais do apoio da torcida. Pois é, galera rubra aí, empolgada com essa vitória, né? Participe aí, né? Fazendo essa doação ao time do Clube Esportivo Sergipe. A gente vai para mais um rápido intervalo comercial. Daqui a pouquinho a gente volta com o que de melhor aconteceu nessa vitória parcial do time rubro. 3-0 diante da equipe do Maranhense. TV Atalaia, a oficial do futebol sergipano. Se ela não voltar ou se algo der errado, você morre na mesma hora. Você não tentaria me enganar, não é mesmo? Nesta segunda, 13h15 da tarde. Mas então a dama do lindo sorriso é Pietra. Então agora, mais do que nunca, eu preciso encontrá-la. Pietra, mas o que é que você está fazendo aqui? Você foi vista sendo levada por um homem. E há testemunhas de que era o Conde Severo. Isso é verdade? Eu preciso saber como abrir a caixa. O senhor tem essa resposta. Bela Aventura. Para manter a saúde, nada melhor que estar ativo. Pensou em atividade? Pensou Douglas Med. Tudo o que você precisa para suas atividades físicas, na Douglas Med tem. Desde faixas elásticas, bolas de exercícios, kit de musculação, mini bike, além de produtos para saúde, conforto e bem-estar. Acesse nosso Instagram, @lojasdouglasmed, e fique por dentro de tudo o que oferecemos. Você encontra as lojas Douglas Med no centro, São José e Siqueira Campos. Disque entrega 79-988-21-1293. Compromisso de fazer o melhor, Sergipe ama essa qualidade. Ótica Santana, patrimônio da cidade. A lente que te apaixonou, promoção quebrou, trocou. A lente que te apaixonou, promoção quebrou, trocou. Pro seu Antônio, pra Glorinha, pro Roberto ou pra Joana, sua lente é Miolux, Ótica Santana. Essa é daqui, Ótica Santana. A Acesso Clube Sergipe é uma associação genuinamente sergipana. No mercado há vários anos, tem buscado cada dia mais proporcionar o melhor atendimento ao seu associado, oferecendo cobertura total para roubo, furto, colisão e incêndio, assistência 24 horas com abrangência nacional, cobertura de danos a terceiros e carro reserva. A nossa equipe está preparada para te dar o melhor atendimento. Ligue agora e faça sua cotação ou venha ao nosso escritório. Parecia nem mãe e filha, parecia duas irmãs. Duas irmãs. Porque tudo era eu e ela. Tudo, tudo. Quarta-feira ela faleceu. É terrível. 3 dias só. Mas tá duro chegar e não encontrar ela. Difícil. A gente brincava, eu brincava com ela dizendo, oi, passar de 3 anos é pra vida toda. Mas não vai ser pra vida toda mais. O vírus leva embora quem você ama, sem tempo para despedidas. Faça a sua parte, redobre os cuidados. Nem se despediu de mim, meu coração tá chorando de saudade.
O melhor lugar para conserto e manutenção de caminhão, todo mundo já conhece e confia. A Diesel. Oferecemos os melhores produtos e serviços. Aqui, seu caminhão está em boas mãos. Somos especialistas em motor, caixa de marcha e diferencial. Parcelamos tudo em até 10 vezes nos cartões. Visite-nos e confira a excelência dos nossos serviços. BR-101, quilômetro 90, em Nossa Senhora do Socorro. A Diesel, há 5 anos trabalhando por você. Alô, torcedor sergipano! Assista todos os jogos do Sergipão por R$39,90. Acesse ittv.com.br e faça sua assinatura. Você não vai perder nenhum lance do seu time do coração. ITTV Plus, aqui tem jogo! Muito bem, voltamos aí direto do estádio até o Vila Mendonça. Intervalo de jogo, primeiro tempo de por enquanto 3 para aqui para o Sergipe. 0 para o Maranhense, jogo que abre, portanto, aí a sexta rodada do Campeonato Sergipano. A gente lembra que nesse horário também, finalzinho de partida lá na cidade de Frei Paulo, empate de 1-1, por enquanto, entre Frei Paulistano e a equipe do Boca Júnior. Esse jogo é pelo Grupo B do Campeonato Sergipano. Pela Copa do Nordeste, a equipe do Confiança vai empatando em 0-0 contra a equipe do Vitória. E a gente lembra que logo mais, a partir das 9 da noite, tem Boa Vista e Flamengo, Campeonato Carioca, que também você acompanha aqui na tela da TV Atalaia. Você vê os melhores lances aí do jogo entre Sergipe e a equipe do Maranhense, 3-0 vencendo a equipe rubra, enquanto a gente comenta aqui com a Jensen e também Fábio Teles. Jogo movimentado, né, com 3 gols. Ou seja, aquilo que a gente já esperava, né, Fábio? Um jogo realmente muito movimentado nesse primeiro tempo. Dessa vez o goleiro Rodolfo não conseguiu parar o ataque do Sergipe. Logo no primeiro lance aí o Eric Bahia cabeceou, ele defendeu, mas no rebote não contou com a ajuda da defesa. Sergipe 1-0, gol do Eric Bahia. Mais uma vez a gente vê aí o gol agora do Thiago Silvi. Primeiro gol dele com a camisa do Sergipe. O Silvi, que é um atacante decisivo, é um atacante que, se tiver em boas condições físicas, vai ajudar e muito o Sergipe nessa temporada. Aí 2-0 também não deu para o goleiro Rodolfo. E na sequência, o Sergipe ainda está mostrando aí ainda o gol do Thiago Silvi, mas o Sergipe se impôs no jogo. O Maranhense não apresentou o poder de reação e aí foi presa fácil nessa vitória parcial por 3-0. Eu também acho a mesma coisa. Primeiro tempo, o Sergipe, como eles eram favoritos do jogo, eles mostraram que eles merecem ser favorito. E o Maranhense, eu tô chocada que a defesa deles, porque eles erram muito defesa. Eu esperava muito mais deles, ia fazer uma efetivo. Eu um pouco triste sobre isso. Mas segundo tempo, eu ainda esperando gols aos dois times. Vamos dar uma pausa aí no futebol sergipano para falar sobre o Campeonato Carioca, porque hoje logo mais às 9 horas da noite tem Boa Vista e o Flamengo, e a gente sabe que a Jensen tem um time de coração aqui no Brasil, né? O Flamengo, seu time? Sim, seu time, eu sou flamenguista. Desde que eu cheguei ao Brasil em 2013, eu assisti os vários times, vários estados pelo meu trabalho, mas chegou o meu coração, apaixonei para o Flamengo, e sou flamenguista, que seguindo o Flamengo os últimos 6 anos, sem parar. Arrisca um placar para o jogo de logo mais à noite? 3-0. Jansel, lá na Turquia a gente tem uma das maiores rivalidades do mundo, que é Galatasaray e Fenerbahçe. Na Argentina, você também disse que já acompanhou Boca Juniors e River. E aqui no Brasil, qual é a maior rivalidade que você viu? Então, quando a gente fala melhor rivalidade, eu poderia falar Corinthians Palmeiras, Flamengo Vasco, e tem uns jogos meio maneiros. Mas para mim, tipo, eu sou flamenguista, mas poderia falar que o melhor jogo que eu assisti até hoje foi Botafogo contra o Vasco. Era 2016, final de Carioca. Maracanã estava lotado, 50% para cada time. Foi um jogo incrível, que o Vasco foi campeão do Carioca. Mas, ao mesmo tempo, o torcedor era incrível. Bacana, então. Está aí a Jensen, né, que é jornalista, né, esportiva, está morando aqui no Brasil já há 13 anos e, logicamente, muito entendida de futebol, né? Já morou no Rio de Janeiro e agora morando aqui no estado de Sergipe. A gente volta com o repórter Cláudio Rocha, direto do estádio até o Vila Mendonça, trazendo informações enquanto não começa o segundo tempo de Sergipe 3, Maranhense 0. Cláudio Rocha. Aí o Maranhense volta com uma mudança. Saiu camisa 7, Azevedo, entrando Reinaldo Keke com a 15. E o Sergipe voltando agora para o segundo tempo, aparentemente sem mudanças. Portanto, aí a alteração na equipe do Maranhense, que tem que partir para o ataque. Fábio, teremos uma promessa de mais gols, né? Porque aqui do Maranhense
tem como característica jogar para frente. E aí, perdendo por 3-0, a tendência é que a gente tenha aí um segundo tempo ainda mais movimentado, Fábio. Exatamente, a promessa de gols. A Jansen já falou que vai ser 4-1, 4-2. Eu ainda vou naquela de 3 vira, 6 termina. Se o Maruinense não reagir, pode tomar uma sonora goleada do Sergipe, que está muito competente no ataque. O Sergipe chegou 3 vezes e fez 3 gols, para a alegria aí de toda a torcida rubra, que está vibrando com a volta do Sergipe ao estadual e já com uma goleada no primeiro tempo. E você vê que o time do Maruinense já inicia esse segundo tempo aí com um chute, defesa do goleiro Marco daqui para o Sergipe. Finalzinho de jogo lá na cidade de Frei Paulo. Time do Frei Paulistano vai empatando contra aqui do Boca Juniors. Estamos com 81 minutos, né? Jogo corrido. E chegando aos 40 minutos do segundo tempo. Empate, portanto, por enquanto, de Frei Paulistano e Boca Juniors. Jogo válido também para essa sexta rodada do Campeonato Sergipano. Você vê que aqui do Maruinense, na entrada na área, atenção, chutou, bateu, a bola bateu na trave, chega a zaga do time rubro, mandando a bola para a linha de fundo. É, eu dizia, o time do Maruinense, que tem como característica aí para o ataque, já chega muito bem nesse segundo tempo. Você vê que o chute ali de fora da área, explodiu ali no travessão, a bola tem endereço, e aí na volta, Júlio Pitti colocando a bola para a linha de fundo. Mas hoje ele está sem sorte mesmo. Exatamente, levantamento de bola foi feito, chega a zaga do time do rubro. E ao ver a falta ali de ataque, enquanto você revê o lance aí, Jessel, a bola foi batida ali pelo Valdir, a bola bateu ali no travessão. Sempre com o Valdir, o Valdir é o melhor jogador da equipe do Maruinense, melhor atacante, e já mostrou que vem para o segundo tempo, pelo menos querendo diminuir essa vantagem. Chegou e não fez, o Sergipe vai lá e faz. Estamos chegando agora aos 2 minutos nesse segundo tempo. São as emoções do Campeonato Sergipano que você acompanha aqui na TV do Sergipano, TV Atalaia. Serão 14 jogos transmitidos aqui pela telinha da TV do Sergipano. Sábado que vem tem reabertura da Arena Batistão. No clássico entre Lagarta e a equipe do Sergipe. Esse jogo você acompanha conosco no próximo sábado aqui na sua TV Atalaia. Vai ser um grande jogo, um jogo com cara de revanche, já que na primeira partida lá em Lagarto, o de virada, o time do técnico Betinho venceu o Sergipe por 3-1. E o Sergipe agora mais entrosado, mais encorpado, jogando no Batistão, o gramado perfeito. Ficou parado esse tempo todo para que o gramado do Batistão fosse recuperado. A gente mostrou uma reportagem, inclusive, do Cláudio Rocha, aqui mesmo na TV Atalaia. O gramado está ficando perfeito e será reaberto no próximo sábado, dia 3 de abril. Sábado de aleluia com esse grande jogo, Lagarto e Sergipe, ao vivo aqui na TV dos Sergipanos. Você vê que aqui do Maruinense tentava vir ali no início da jogada, a bola se perdeu ali para a linha lateral, a bola já tinha saído, sinalizado lá pelo assistente do número 2. Jornal do Estado, o jornal mais completo do estado de Sergipe, às 18h50 da noite, traz para você as notícias que foram destaque durante o dia, na capital e também no interior. Jornal do Estado com Gilvan Fontes. Você acompanhando diariamente aqui na sua TV Atalaia. Roosevelt. Cláudio Rocha. Confirmado Roosevelt, o Sergipe veio sem mudança para o segundo tempo. E lembrando também que além do técnico Paulo Foiani, 9 jogadores ficaram 10 dias em quarentena por testarem positivo para a Covid-19. Esses jogadores voltaram aos treinos apenas na última terça-feira. A gente lembra aqui as emoções do Campeonato Carioca, você acompanha logo mais à noite. Tem jogo do Flamengo jogando contra aqui do Boa Vista. Você sabe que as emoções do Campeonato Carioca, você acompanha na Record TV, TV Atalaia. Sempre aos sábados. E aqui o time rubro sai para outra, perde bola. Aqui do Maruinense tenta ali recuperar a bola chega aqui nos pés do jogador Ramos. Chega ali o jogador Thiago Silvi para colocar a pressão no jogo, já dá um chutão. Vindo o Maruinense em busca do seu primeiro gol da partida.
gente lembra que a nossa transmissão é interativa, você acompanhando através do portal A8 da sua TV Atalaia. Você teleinternauta e você telespectador, mandando a sua mensagem para o nosso WhatsApp, está aí na sua tela. Interaja conosco, mandando sua pergunta para Jensel, para o Fábio Teles. Você torcedor em Sergipe, também em todo o Brasil. Ali a falta marcada para a equipe do Maruinense, você vê que tem pressa. Chegamos aos 5 minutos e bola rolando neste segundo tempo de campeonato sergipano. Time do Maruinense de forma lenta. Tenta aí furar o bloqueio do time rubro. Jogador Charles com a bola, já fez a virada. Tentava a presença aqui do jogador Vinícius. Faz o corte, o time do Sergipe. Paulo Fernando ali tentava a presença do Eric Bahia. A bola foi tocada ali para a linha lateral. Roosevelt, lembrando aqui que estão nos assistindo nossos colegas, o diretor Eduardo do Vale e também a jornalista Luzia Teles, parabenizando a participação da Jansel na transmissão. Muito obrigada. Jansel, a gente está vendo aqui também ela participando aqui no celular. Nós hoje temos audiência lá na Turquia, sim, através do YouTube, do portal A8SE.com. Sim, inclusive muito torcedor do Beşiktaş assistindo hoje a gente pelo YouTube, porque eles acompanham para mim, eu era repórter do Beşiktaş. Eles estão tão ansiosos, eles estão falando que não entende nada que você está falando, mas... Manda um recado para eles em turco aí. Pois é, os nossos teles internautas. Lá na Turquia. Aí. Aliás, tem muita gente interagindo conosco. Tem o nosso Instagram aí na tela, aí, colocando também o Instagram na tela, para você mandar as suas mensagens, né? Via também Instagram, para que a gente possa também, né, incluir você na nossa transmissão interativa. Então, eu posso falar para eles, acompanha Sergipano, certo? Acompanhe o futebol sergipano aqui na TV Atalaia. Agora, depois desse lance, depois você vai desse falar lance em aí, turco. A Jensen vai falar em turco. Aqui o time do Sergipe, a cobrança da falta, já recebeu. Vai pintar cruzamento e a bola foi feita. Chega ali o jogador da equipe do Maruinense colocando a bola para a linha de fundo. Corte ali do camisa número 5, jogador William, que você vê aí na sua tela. Tiro de canto para o time do Sergipe cobrar. O time rubro vai vencendo por 3-0. Daqui a pouquinho a Jansen vai mandar um recado aí para o nosso teleinternauta e nosso telespectador em turco. E depois, logicamente, que o Fábio Teles vai traduzir. Aí o Dorda com a bola. Já fez a virada de bola ali na entrada da área. Tocou de cabeça, chega aqui para o Sergipe. Houve o corte ali da zaga da equipe do Maruinense na sequência. O chute ali sobre o gol do goleiro Rodolfo, se perdendo ali para a linha de fundo. São 8 minutos agora de bola rolando nesse segundo tempo. Você acompanhando as emoções do Campeonato Sergipano aqui na sua telinha da TV dos Sergipanos, oficial do futebol do nosso estado. Dedicação, honestidade e compromisso. A Diesel, há 5 anos trabalhando por você. Ali o Charlie toca na bola. Já fez a virada, recebeu na entrada da área, chega a zaga aqui para o Sergipe, tira de qualquer maneira. Estamos agora nos aproximando dos 9 minutos neste segundo tempo. Aí o goleiro Rodolfo, o grandalhão Rodolfo, reclamando, né? Pedindo a presença dos jogadores. Chega o Charles, aparece para receber. Ele tem opção aqui pelo setor direito do campo, joga do Ramos. Ramos já toca na bola, já cruzou a linha divisória. Chega o Valdir, Valdir bota a bola para correr. Já fez o deslocamento, encosta aqui, a bola foi virada lá para o setor direito do campo, vai pintar cruzamento de bola dentro da área, cruzamento foi feito nas mãos do goleiro Marcos, praticando ali a defesa. É esse Maruinense que a gente quer ver no jogo, Fábio. Exatamente, até para que o jogo fique melhor, o Maruinense entrosado, tocando a bola, partindo para cima do Sergipe, e o Sergipe está na dele, esperando o contra-ataque. O time está muito preciso hoje nas sinalizações, mas para que o jogo fique melhor até para o torcedor, o Maruinense começa, assim a fazer um bom toque de bola aí no ataque. Desse, eu queria que você agora falasse com o nosso teleinternauta, nosso telespectador, mandando que eles mandem mensagem para cá, né? Pedindo para que eles mandem mensagem para cá,
para que interaja conosco. Agora eu queria que você falasse em turco, né, para que depois o nosso Fábio Teles possa, né, interpretar. Fica à vontade. Os torcedores lá do Beşiktaş da Turquia, né, que ela era repórter do time turco, entendam que ela já falou muito em português e eles estão assim: não estamos entendendo nada. Fique à vontade, Jansel. Türkiye'den bizi izleyen tüm seyircilere öncelikle hoş geldiniz diliyorum. Ve şu anda Brezilya'da Sergipe Eyaleti'nin bölgesel lig maçlarını izliyoruz. TV Atalay ekranlarında. Eğer yayınımıza katılmak isterseniz Sergipão'na TV Atalay'a hashtag üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Sizin mesajlarınızı da burada okumaktan çok mutluluk duyarım. Que maravilha, hein? Ela disse que o futebol sergipano é maravilhoso, que está aqui na TV Atalaya, que está fazendo tudo bonito para nós. Não entendi nada também, mas um show. É a participação internacional da jornalista turca, especialista em futebol, Jansel. Daqui a pouquinho a gente vai colocar o Instagram dela aí na tela para que vocês possam acompanhar também. E aqui tem a falta, né? Depois da nossa Jansel. Aqui se prepara ali o jogador Valdir, mandou um direto, a bola bateu na barreira ali do jogador do time do Sergipe. Retomando ali o jogador Charles, já fez a virada de bola. A bola acabou se perdendo para linha de fundo. Olha, amanhã, 1:30 PM, tem um grande sucesso das telonas no Cine Maior. Apenas o começo. 1:30 PM, que você acompanha aqui na Record TV, TV Atalaia. Finalzinho de jogo lá na cidade de Frei Paulo. Um para a equipe do Frei Paulistano, um também para o time do Boca Júnior. Dois muito times, importante, portanto. Importante, para o Frei Paulistano principalmente, porque cada ponto que Frei Paulistano, Atlético Gloriense e América de Pedrinhas conseguir somar, com certeza pode fazer a diferença aí nessa luta contra o rebaixamento. E aqui mais uma vez o time do Maruinense, levantamento de bola dentro da área. Chega ali o jogador Paulo Fernando apenas protegendo a saída da bola. Passamos agora dos 12 minutos. Nesse segundo tempo são as emoções do Campeonato Sergipano que você acompanha aqui na telinha da TV dos Sergipanos. Simultaneamente também nesse horário joga pela Copa do Nordeste. Nosso representante sergipano, equipe do Confiança, que vai empatando em 0-0 contra a equipe do Vitória. Saindo um gol, logicamente que você acompanha aqui na nossa transmissão. O goleiro Marcos já coloca a bola em circulação, a bola chega aqui. Jogador aqui do Maranhense, tentava a presença do Valdir, fez o corte, o time rubro sai jogando. Através do Everton Ageu, perde bola aqui do Maranhense, tenta chegar ali no ataque, o passe saiu errado. Confusão ali, chega o time do Maruinense, chega a zaga da equipe do Sergipe, tirando de qualquer maneira. Bola chega aqui nos pés do jogador Eric Bahia. Roosevelt. Marcou, portanto, ali a falta do jogador da equipe do Sergipe. Eu volto com o repórter Cláudio Rocha. Ainda sobre o volante Brandon e o atacante Paulinho Simeonato, Brandon sofreu uma lesão no joelho, deve ficar 3 semanas afastado das atividades. E o atacante Paulinho Simeonato fraturou um dos dedos do pé e o tempo de recuperação é de cerca de 40 dias. Olha, e hoje, 9 horas da noite, ao vivo, tem um grande jogo para você curtir. Boa Vista e Flamengo se enfrentam pelo Campeonato Carioca. Não perca! Campeonato Carioca é aqui também na Record TV, TV Atalaia. O time do Sergipe sai para outra, trabalhando no centro do gramado. Passe saiu errado. Bota a bola ali para correr, chega o jogador Valdir, faz a proteção o Júlio Pitti. Já fez ali o deslocamento de bola, vai começar tudo de novo. Campeonato Sergipano que amanhã tem 2 jogos. Abraçando aí o Carlos Eloy em Itabaiana, também acompanhando essa nossa transmissão. A gente confirma que amanhã pelo Campeonato Sergipano teremos 2 jogos. Fábio Teles já dizia aqui. A novidade do jogo entre Itabaiana e Dourenço é justamente o VAR. E também, no mesmo horário, acontece América e Lagarto. 2 jogos importantes. Em campo, as 2 melhores equipes do campeonato até agora, que é a equipe do Lagarto pelo grupo B e a Associação Olímpica Itabaiana pelo grupo A.
Você está vendo aí que pintou o cartão amarelo? Já já o repórter Cláudio Rocha vai informar. TV Atalaia, a oficial do futebol sergipano. Lojas Douglas Med, tudo para sua saúde, conforto e bem-estar. Maiores informações, acesse www.douglasmed.com.br ou Instagram, @lojasdouglasmed. E aqui desce o time rubro, mandou um direto, espalma o goleiro Rodolfo, voltou para o Thiago Silvi de direita ali, a bola saiu prensada, se perdendo ali para a linha de fundo. Uma defesa sensacional do goleiro Rodolfo, muita confusão por ali, jogadores daqui do Maruinense partindo ali para cima da Taslaine, reclamando ali, né, pedindo ali um lance irregular. Na verdade mesmo, foi uma defesa sensacional. Daqui a pouquinho você vai rever esse lance aí, até para a gente entender o motivo da reclamação dos jogadores da equipe do Maruinense. Você vê o chute aí do Eric Bahia, uma defesa sensacional do goleiro Rodolfo. A impressão que eu tenho é que, os jogadores pediram impedimento, né, do jogador da equipe do Sergipe, Fábio. Ou pode ter sido também alguma jogada antes desse lance. O fato é que dessa vez o goleiro Rodolfo foi muito preciso na defesa. Uma grande defesa do goleiro Rodolfo, que vai aí evitando uma goleada ainda maior. Daqui a pouquinho tem mais uma participação do repórter Cláudio Rocha. Cláudio Rocha. É a primeira mudança aqui na equipe do Sergipe. Vai entrando aí o Adson Lima, camisa 15, estreando, saindo o Joelson com a 5. Portanto, aí mais uma alteração da equipe do Sergipe. Aliás, a primeira alteração do time rubro. E aqui se prepara para fazer a cobrança do tiro de canto. Levantamento do bola foi feito. Chega a zaga, tira de qualquer bandeira. O jogador da equipe do Sergipe, o Eric Bahia, acabou ali aproveitando e conseguindo aqui o arremesso lateral. Você vê o Eric Bahia, autor do primeiro gol do Sergipe nesse primeiro tempo, no primeiro tempo. Estamos agora nos aproximando dos 17 minutos. Paulo Fernando ali na cobrança do arremesso lateral. Ele estava a presença do Eric Bahia. A bola chega aqui, já fez a virada de bola. E recebeu no mano a mano. Aparece para receber na entrada da área. Atenção, vai mandar um direto. A bola explodiu ali na zaga. Cláudio Rocha. Você vê o levantamento de bola ali dentro da área. Bola chega nas mãos do goleiro da equipe do Maruinense. TV Atalaia, oficial do futebol sergipano. Lojas Douglas Med, tudo para sua saúde, conforto e bem-estar. Maiores informações, acesse www.douglasmed.com.br ou Instagram, @lojasdouglasmed. Olha, e amanhã, a partir das 3h15 da tarde, amanhã domingo, tem a Hora do Faro. Rodrigo prepara aí muitas surpresas para Adriano e Galisteu. Fique ligado no Hora do Faro. E você também acompanha na Record TV, TV Atalaia. Time, o rubro avança mais uma vez, cruzou a linha divisória. O time do Sergipe vai ganhando o jogo por 3-0. Resultado importante do time rubro, se consolidando aí na segunda colocação. A vitória, logicamente, Jansel, dá a equipe do Sergipe uma tranquilidade aí para conseguir vaga na próxima fase do campeonato. Sim, e agora eu espero um jogo mais animado no segundo tempo, mas o Sergipe também está deixando muito rolante, bem calminho, eles andando bem devagar. Acho que agora eles vão deixar um pouquinho, como falar, decepcionado, né? Porque esperavam mais gol, que o jogo andando mais devagar. Já estaria administrando o jogo, o Sergipe, com apenas 18 minutos nesse segundo tempo, Fábio? O Sergipe está tranquilo, o Sergipe está na dele. Quem tem que partir para cima é o Maruinense, até está tentando fazer isso. Mas o Sergipe é como aconteceu na jogada anterior. Quando chega o ataque, chega com muito perigo. Se não fosse aquela grande defesa do goleiro Rodolfo, já estaria 4-0. Eu acredito sim que depois dos 20 minutos, de novo, como foi no primeiro tempo, vai sim acontecer mais gols aí nesse jogo, provavelmente mais gols do Sergipe. Olha, terminou lá na cidade de Frei Paulo, um para a equipe do Frei Paulistano, um também para o time do Boca Júnior. Com esse empate, o Boca Júnior aí, né, vai aí para a segunda colocação com 11 pontos no grupo B e o time do Frei Paulistano assumindo a terceira colocação com 2 pontos no grupo A. A gente sabe que no grupo A Itabaiana e Sergipe dispararam aí, né, na primeira e segunda colocação. E lá atrás, uma briga
entre Frei Paulistano, Atlético Gloriense e América. E nessa briga aí, esse pontinho do Frei Paulistano acabou se desgarrando dos times que estão aí, portanto, aí lutando para não cair para a Série 2 do campeonato do ano que vem. A gente lembra que amanhã tem um domingo espetacular. Técnico brasileiro é suspeito de abuso sexual na Estônia. Amanhã, 15 para as 8 da noite, você acompanha os detalhes deste caso no domingo espetacular. Aqui na Record TV, TV Atalaia. O time do Maranhense sai para outra. Recebeu o Valdir, já fez a virada de corpo. Retoma a bola o time rubro. O time do Sergipe vem ali devagarinho, de forma cadenciada. Através do Iago. Tocou para o jogador Doda, devolveu para ele. Vem o time do Sergipe, são três, quatro jogadores. Ali na marcação, pediu a falta, o juiz não deu. Vem para outra mais uma vez a equipe do Maranhense. Acabou colocando ali a bola para além lateral, saindo de bola e tudo. Pela Copa do Nordeste, Confiança segue empatando em 0-0 contra a equipe do Vitória. Esse jogo, portanto, aí válido pela Copa do Nordeste. Time de Confiança, nosso único representante da competição. Empatando aí contra a equipe do Vitória em 0-0. TV Atalaia, oficial do futebol sergipano. G Barbosa, é de casa, é da gente. Enquanto você revê o lance aí, que a Taslane acabou não marcando a falta, Thiago Silvi já fez a virada de bola, bota a Eric Bahia para correr, avança, pisa na bola, se atrapalhou ali, recebeu ali a falta, ali a árbitra disse que não houve nada. Douglas vem com a bola, já tocou aqui para o camisa 6, o William. O William pisa na bola, voltando para o camisa número 5, Charlie, do time do Maruidense. Próximo dele tem a presença do Douglas. Douglas encosta aqui para o jogador Matheus. Matheus todo no seu vídeo, pisa na bola. Voltando aqui mais uma vez aqui para o jogador William. Matheus faz a graça por ali, tenta fazer a fita, o passe saiu errado. Toma a bola aqui para o Sergipe. Estamos agora chegando aos 22 minutos. Nesse segundo tempo, Douglas vem com a bola, caminha com a bola, tentou fazer o passe. Bola bateu no peito ali do jogador da equipe do Sergipe. Voltando mais uma vez, começa tudo de novo. A equipe do Maranhense, o Valdir mirou, mandou um direto. A bola passou ali à esquerda, fraquinho do goleiro Marcos, se perdendo para a linha de fundo. Tem jogador da equipe do Sergipe, o Eric, ali sentindo ali a coxa esquerda. Jogo meio que travado nessa segunda etapa, Fábio. Exatamente, Rússio. O Maruinense não consegue chegar com perigo ao gol do Sergipe. O Sergipe está tranquilo, a gente vê aí mais um jogador sentindo. É claro que tem jogadores que passaram 10 dias em quarentena, treinando de forma individual, mas não é a mesma coisa. A gente já viu aí a estreia do Watson no meio campo. O técnico tirou o Joelson, que já tinha cartão amarelo, até por uma precaução. E é isso, o Sergipe vai quando dá. Já fez o placar, vitória praticamente garantida. O Maruinense não consegue agredir o Sergipe da forma que queria. E o jogo vai ficando assim mais lento. Mas pode ter certeza que a gente ainda vai ter gols aí nesse segundo tempo. Porque o Sergipe, quando chega no ataque, chega com muito mais perigo. E Roosevelt, que legal, a gente recebeu aqui uma pergunta em turco. Foi do Zeuno de Souza, aqui do bairro Cidade Nova. E claro, como ele escreveu em turco, eu passei a bola aqui para a nossa Jansel. Foi que ele perguntou, Jansel? Ele pergunta aqui como você decidiu ser jornalista, especialmente a área de futebol, e ainda você se mudou para o Brasil. Por que Brasil? Ele fez essa pergunta. Então, gostaria de responder por aqui também, porque quando a gente fala Brasil, Brasil é tão mais de futebol, né? Aqui, futebol é uma coisa totalmente diferente de outros estados, outros países. Para mim, foi 2013, Copa das Confederações, chegou para trabalhar aqui. Depois, eu apaixonei pela cultura brasileira, apaixonei para brasileiros. Ainda, como eu estou amando futebol, comecei a aprender português e simplesmente me mudei por aqui. Que beleza. E agora está. Para alegria de todos nós. Exatamente. Né? Está em Aracaju, para alegria aqui de todos nós sergipanos, inclusive elogiando a nossa capital como a cidade que, segundo a Jansel, mais parece com a Europa, porque é limpa, porque é organizada, porque é arborizada e tem uma praia belíssima.
Que maravilha. Exatamente. Um paraíso. Aqui, eu falei, eu passei bem tempo na Rio de Janeiro, mas fora disso, eu já fui para Paraná, uns 12 cidades do Brasil, eu visitei. Mas eu cheguei esse ano que, eu falei infelizmente, porque esse ano apenas, depois de 6 anos, eu consegui visitar o Nordeste. Já fui para Maranhão, Fortaleza, Recife, Aracaju. Eu acho que o Nordeste é maravilhoso, mas ainda aqui Aracaju é muito diferenciado, porque é realmente muito limpo. Eu simplesmente fico chocada, porque aqui não tem mais o mendigo na rua, a gente não vê esse tipo de coisas como a gente vê na Rio de Janeiro. Uma cidade maravilhosa, bem parecida com a Europa, sim. Se você quiser seguir a Jansen no Instagram, vai aparecer aí na tela. Fala aí para a turma, Jansen. Turquinha CK. Turquinha CK. Coloca aí Bruno Cavalcante. Olha lá, Turquinha CK. Vamos aproveitar o embalo também, né, para colocar o nosso Instagram também na tela. E também o Instagram aí do nosso companheiro Fábio Teles. Está aí Roosevelt Santana. Aliás, você pode mandar a sua pergunta também através Roosevelt. Do nosso Instagram. E você, logicamente, interage conosco através do Instagram. Nossa transmissão aqui também é interativa. E eu vou com o repórter Cláudio Rocha. Roosevelt, na estreia, as duas equipes empataram por 1-1 em Carmópolis. Antes, o último jogo ocorreu em 2005, na última participação do Maruinense no estadual. Na época, o Fantasminha venceu o Sergipe por 1-0 no dia 1º de maio em Maruim. E vale lembrar, Roosevelt, que o Maruinense tem como objetivo nesse campeonato se manter. Está no grupo mais difícil, já conseguiu 2 vitórias importantes, mas hoje não consegue repetir a boa atuação. Mas continua nessa missão de, depois de 15 anos, retornar à primeira divisão do Campeonato Sergipano e agora lutando aí para permanecer na elite. Maruinense, que é uma equipe tradicional, né, do nosso futebol, que vem para o ataque aqui na entrada da área, chega a zaga da equipe do Sergipe, tira de qualquer maneira. Equipe realmente tradicional do nosso futebol, que durante muito tempo acabou ficando aí ausente da elite, né, do futebol sergipano, e agora retornando, tentando permanecer. A equipe faz uma campanha meio que razoável, né, na competição, tem 8 pontos. Se tivesse aí no grupo A, estaria brigando, né, por uma classificação. Mas a equipe faz uma campanha bem razoável na competição maruinense. Né, o tradicional Fantasminha, camarada, que vem para o ataque, levantamento de bola dentro da área nas mãos do goleiro Marcos, do time do Sergipe. Fala Brasil, uma cidade brasileira invadida por paraguaios à procura de vagas em hospitais. Confira essa reportagem segunda, 8:30 da manhã, no Fala Brasil, que você também acompanha aqui na Record TV, TV Atalaia. Russo, aproveitar aí que o jogo parou, mandar um abraço para a galera que tem muita gente, graças a Deus, acompanhando a nossa transmissão. O goleiro de futsal, Estênio, está acompanhando. Lá em Socorro, o advogado Dr. Gomes, que é conhecido como Gominho, está com os filhos Kleber e Cleverton, que são gêmeos. Tem também o casal Daniel e Letícia, os amigos Alonso, Marcelo e Marcos, todos ligados aqui na TV Atalaia. Deixa eu abraçar também o prefeito de Ribeirópolis, o Rogério Sobral. Ele é torcedor ferrenho do Clube Esportivo Sergipe. Já mandou foto aqui, inclusive, assistindo mais uma transmissão da TV Atalaia, vendo o seu time rubro jogar. Essa vitória importante daqui para o Sergipe. Você vê que toca na bola mais uma vez aqui, tenta avançar, foi derrubado. Ali o jogador Everton Ageu, pediu inclusive vantagem nesse lance aí. Taislane preferiu paralisar o jogo, marcando a falta para aqui para o Sergipe. Enquanto você vê aí, mais uma vez, o jogador Thiago Civil, Doda, parece aqui para receber, o Eric Bahia, a bola foi lançada para ele, vai pintar cruzamento, bola dentro da área, cruzamento foi feito, bola bateu ali do jogador daqui do Maruinense, perdendo para a linha lateral. Enquanto o Paulo Fernando ali na cobrança, mal feita, TV Atalaia, oficial do futebol sergipano. Maratá, o melhor que há. E aí, pintou mais um cartão amarelo. Repórter Cláudio Rocha trazendo informações. Pois, falta exatamente, aí. Para Alexandre Lazzarini, camisa 3 do Sergipe. E aqui mais uma vez, daqui do Maruinense, tenta furar o bloqueio daqui para o Sergipe, sem sucesso. Já toma a bola o time rubro. Você viu o Lazzarini aí, gesticulando, a bola foi colocada para a linha lateral, porque tem jogador
do time do Sergipe caído, Canal Elétrico, todo sábado, Fabiano Oliveira anima suas tardes com música e muita diversão. Essa atração você acompanha aqui na programação da sua TV Atalaia. Todos os sábados, Canal Elétrico com Fabiano Oliveira. Estamos agora nos aproximando dos 30 minutos deste segundo tempo, o Campeonato Sergipano. A gente lembra que sábado que vem teremos a reabertura da Arena Batistão, que por 30 dias, né, passou por uma reforma. Eu volto com o repórter Cláudio Rocha. Tem alteração no time do Sergipe, Cláudio. É, na verdade, no Maruinense, saindo aí o camisa 10, Matheus, entrando meio campo, Felipe com a 16. E aqui volta mais uma vez o time do Maruinense, na entrada da área, confusão, tocou de cabeça, chega a zaga da equipe do Sergipe. Deixa eu colocar também o Instagram do nosso comentarista Fábio Teles, para que você também possa mandar a sua pergunta aí para o Fábio, né? Você, telespectador aqui da TV Atalaia, internauta do Portal A8. Daqui a pouquinho a gente coloca aí o Instagram do nosso Fábio Teles aí, confirmando o Felipe entrando no lugar do Matheus. Muda alguma coisa com essa alteração, Fábio? É mais uma tentativa aí do Maruinense, querendo fazer pelo menos um gol de honra nesse jogo, mas o jogo está tranquilo, o Sergipe está soberano. O Sergipe está só administrando o jogo, a qualquer momento pode até fazer o quarto gol. Está mais fácil o Sergipe fazer o quarto gol do que levar o primeiro gol do Maruinense, apesar que o ataque do Maruinense melhorou nesse segundo tempo, mas a defesa do Sergipe também está mostrando que é sólida. O goleiro Marcão, por exemplo, não fez nenhuma defesa importante. Aquela bola foi na trave, mas o Sergipe está tranquilo. Aproveitando, mandar um abraço aqui para o nosso amigo Henrique Santana, ele que é um torcedor assíduo aí da TV Atalaia, todo sábado está aqui acompanhando nossas transmissões. Grande Henrique Santana, aquele abraço. E aqui o Charles na jogada individual, já fez a virada lá de bola. Vai pintar cruzamento de bola dentro da área, cruzamento foi feito, chega a zaga do time rubro, tira mais uma vez. Aqui para o Sergipe bem postada dentro das quatro linhas, agora deu uma queimada ali no jogador do time rubro, colocando a bola para a linha lateral. Coloca aí o Instagram do nosso comentarista Fábio Teles, né? Para que você também, teleinternauta, né, você telespectador da TV Atalaia, né, possa também interagir com o nosso comentarista, mandando sua pergunta, para que você possa também participar da nossa transmissão. Eu falava sobre o estádio, né, Arena Batistão, então sábado que vem, depois de um período aí, né, fechado, para que o gramado, né, pudesse ser refeito praticamente, teremos já no próximo final de semana, na próxima rodada, a presença da nossa principal praça esportiva, que é justamente a Arena Batistão. E na reabertura, um clássico Lagarto e Sergipe que você acompanha conosco aqui na tela da TV Atalaia. Você vê que o time do Sergipe, de forma lenta, de forma cadenciada, toca a bola, vai ganhando o jogo por 3-0. O time do Sergipe, Jensel, praticamente administrando o placar, né? Beleza, agora bem tranquilo, só estou tentando passar tempo. Verdade, agora quando a gente veja na campo, os dois times, jogadores parece que estão cansados, esperando a hora acabar para ir casa. Porque eles não estão jogando, infelizmente. Eu esperava um jogo, segundo tempo, mais ativo. Mas bem tranquilo o jogo, bem calmo, bem devagar, bem lento. Você vê que o Dodo ali se prepara para fazer a cobrança do tiro de canto, toda a preocupação do goleiro Rodolfo, do time do Maruinense. Passamos agora dos 33 minutos de bola rolando, essa bola vai alçar dentro da área. Tem um, dois, três, quatro, cinco jogadores dentro da área do time rubro. Levantamento de bola foi feito, subiu de cabeça. Bora passou sobre o gol do goleiro Rodolfo, se perdendo ali para a linha de fundo. O jogador daqui do Maruinense chegou a pedir, inclusive, ali um empurrão desse aí que você vê no seu vídeo, camisa 4. Jogador Júlio Piti. Enquanto isso, tem duas alterações. O time do Sergipe, já o repórter Cláudio Rocha vai trazer as informações. Cláudio Rocha. É, na verdade, são quatro mudanças, viu, Roosevelt? Anotando aí, vai entrando o camisa 16, Júlio Lima, 18, Abner, 19, Acácio e 20, Lucas Crispim. Saindo aqui o Thiago Silvi, o Iago, Eric Bahia e o Doda. Portanto, aí o técnico
Paulo Foiano e fazendo alterações em atacado, hein, Fábio? Exatamente, mudou na lateral direita, mudou no meio campo, mudou no ataque. Ou seja, para que esses quatro atletas que entraram possam dar um ritmo melhor ao jogo, possam ir para cima. O Abner é um atacante muito bom, o Acácio faz aquela administração ali no meio campo, o Júlio Lima na lateral esquerda, o Lucas Crispim também podendo acrescentar aí nessa equipe. E a gente espera que o Sergipe dê um pouco mais de velocidade nesse ataque, porque a torcida que se acostumou a ver a rede balançar no primeiro tempo quer ver mais gols do Gipão agora também no segundo tempo. Passamos agora dos 35 minutos de bola rolando nessa segunda etapa. O time rubro vai vencendo o Marulhense pelo placar de 3-0. Essa vitória dá o time do Sergipe a segunda colocação do grupo A. Na verdade, o Sergipe permanece na segunda colocação com 8 pontos, agora com a diferença maior da equipe que está aí na terceira colocação, que hoje é a equipe do Frei Paulistano, que empatou na tarde de hoje contra a equipe do Boca Júnior. TV Atalaia, oficial do futebol sergipano. E aqui volta a bola mais uma vez do time do Sergipe. A bola foi virada lá pelo setor direito do campo. Pede bola aqui o jogador Acácio, o passe saiu errado, a equipe do Marulhense tenta avançar. Acabou recebendo ali a falta. Que passe horrível. E a gente aproveita, Russo, mandar um abraço. Você falou aí do prefeito de Ribeirópolis, que inclusive cedeu a cidade para o Sergipe se preparar lá para o jogo da Copa do Brasil. Mandar um abraço também para dois amigos que estão ligados, o Leozinho Filho e o Betinho, é o presidente e o vice-presidente da Câmara de Vereadores lá de Socorro, ligados aqui na TV Atalaia. Muita gente acompanhando essa transmissão, muita gente em casa, né? Estamos aí sobre medidas protetivas, né? Por conta da pandemia. Aqui dessa equipe do Maruinense recebeu o levantamento de bola aqui dentro da área. Atenção, ainda seu gol, fez a fita, mandou um direto, a bola explodiu na zaga, tira de qualquer maneira. Uma oportunidade de ouro da equipe do Maruinense, acabou desperdiçando o lance. Você vai rever a bola ali rasteira dentro da área. O jogador Valdir fez a fita, bateu, a bola explodiu no jogador da equipe do Sergipe. Enquanto isso, chega o time rubro, recebeu o jogador camisa número 18, o Abner. Tocou para o Acácio, Acácio já fez a virada de bola, bota a bola para correr. Vem o time rubro. Primeiro toque do Matheus, ele aparece para receber mais uma vez. Vai começar tudo de novo, 37 minutos, passamos agora desse segundo tempo. Aqui a virada de bola em busca do jogador Paulo Fernando. Ajeita a pelota, cruzamento foi feito errado, a bola se perde para a linha de fundo. TV Atalaia, oficial do futebol sergipano. Ótica Santana, essa é daqui. Rússia, você percebe, o Maranhense conseguiu mais uma vez chegar com perigo à defesa do ao goleiro Marcão. Mas a defesa do Sergipe, bem postada, mais uma vez, conseguiu evitar que o Sergipe tomasse o gol. Essa é a diferença. O Sergipe chegou e fez os gols. O Maruinense chega, mas a defesa do Sergipe está quase sempre bem posicionada na marcação. Olha, segunda-feira, 3h15 da tarde, você acompanha Bela Aventura. O mistério toma conta do reino de Bela Aventura. Não perca nossa novela da tarde, que você acompanha aqui na Record TV. TV Atalaia. São 38 minutos jogados neste segundo tempo. Já estamos caminhando aí para o final do jogo. Vitória merecida, né, Jensa? Da equipe do Sergipe. Com certeza, com certeza. Eles merecem vitória. Depois, eles, eu acho que os jogadores não querendo muito cansar também, deixaram o segundo tempo bem devagar, bem lento. Mas vitória merecida. Eu esperava mais para o time do Maurinho. Pelo jogo que eu assisti semana passada, eu fico um pouco decepcionada, mas estou feliz para torcedores de Sergipe, eles me mandando aqui mensagem no Instagram também, estou feliz por eles. Foi uma vitória merecida, a gente já pode falar que Sergipe ganhou esse jogo. Está chovendo aí de seguidores, né, para a nossa Jansel. Jansel hoje vai ganhar aí no mínimo 1.000 seguidores sergipanos. Você vê ali a jogada do Abner? Bola saiu para a linha de fundo, você viu o goleiro Rodolfo aí no seu vídeo nessa altura do campeonato. O Rodolfo aí mesmo, a sua equipe perdendo por 3-0, não tem muita pressa, porque sabe que muito difícil, né, tirar esse placar com pouco mais de 6, 7 minutos.
Sergipe vai realmente caminhando aí uma vitória importante, dando aí uma tranquilidade ao time rubro, que lembra que os dois times classificados em cada grupo entram na segunda fase, primeiro colocado enfrentando o segundo. Se hoje o campeonato terminasse, Fábio, a gente teria Lagarto jogando contra aqui para o Sergipe e o Itabaiana jogando contra o time do Boca Júnior. Claro que tem muito a rodada ainda pela frente, inclusive a equipe do Confiança, que tem três jogos a menos. E, logicamente, que vai entrar nessa briga aí por uma classificação na próxima fase do campeonato. Você confere aí mais uma alteração, né, que nosso querido... Aliás, alterações, né, que nosso querido Cláudio Rocha já trouxe aqui as informações. E aqui o Charles com a bola, já tocando para o jogador Douglas. Douglas fez a virada de bola dentro da área. O time do Maranhense tenta marcar o seu gol de honra. 40 minutos agora deste segundo tempo. TV Atalaia oficial do futebol sergipano. Participe da promoção da TV Atalaia e Douglas Med. Envie um vídeo de até 30 segundos e concorra a uma cadeira de rodas. Roosevelt. Cláudio Rocha. O próximo jogo do Sergipe será no próximo sábado, dia 3 de abril, contra o Lagarto na reabertura do Batistão. Já no domingo, dia 4, o Maruinense pega o Frei Paulistano no estádio Adolfo Hollenberg, em Aracaju. A gente lembra que a equipe do Maruinense está, né, mandando os seus jogos na capital sergipana, né, no estádio Adolfo Hollenberg. Vitória, inclusive, de 5-3 diante da equipe do Atlético Gloriense, foi justamente no Adolfo Hollenberg. E no próximo final de semana, mais uma vez aqui do Maruinense, mandando seus jogos em Aracaju. Olha, segunda, 9 da noite, chega uma nova fase da novela Gênesis. O casamento de Abraão não vai nada bem. E Ur não é nada como era antes. Fique ligado nas emoções da nossa superprodução. Gênesis, que você acompanha aqui na Record TV, TV Atalaia. Estamos agora nos aproximando dos 42 minutos, jogo lento. Sergipe, logicamente, administrando o placar. Vai vencendo pelo placar de 3-0. Enquanto você vê o Paulo Fernando ali na cobrança do arremesso lateral, tentando ali a presença do jogador do time rubro. Passe saiu errado, mais um, viu? O Maruinense faz uma graça ali na entrada da área. O jogador Charlie também acabou retornando. O time do Sergipe marca pressão no campo do adversário. Enquanto a Tadislana ali enxerga o gol na falta, favorecendo para a equipe do Maruinense. A gente lembra que logo mais à noite tem as emoções também do Campeonato Carioca. Tem Boa Vista e Flamengo. Esse jogo acontece às 9 da noite, que você também acompanha aqui na Record TV, TV Atalaia. Pela Copa do Nordeste, segue 0 para a equipe do Confiança, 0 também para o time do Vitória. É um resultado que não é bom para o Confiança, porque venceu o Sport lá em Recife e precisa dessa vitória hoje contra o Vitória da Bahia para buscar a classificação. Lembrando que hoje, 9 da noite, Boa Vista e Flamengo, Campeonato Carioca. Já que estamos no toque de recolher, todo mundo em casa, ligado na TV Atalaia para acompanhar o time da Jansel, o Flamengo. A gente lembra que Campeonato Carioca é aqui na Record TV, TV Atalaia. Toda semana, um jogo importante com as principais equipes do futebol do nosso Brasil, Flamengo, Vasco, Botafogo, Fluminense. E hoje tem o Flamengo em ação, Flamengo e Boa Vista. A partir das 9 da noite aqui na Record TV, TV Atalaia. Lembrando que ontem, Rússio, o Fluminense, com o retorno dos titulares, perdeu para o Volta Redonda por 3-2, o que esquentou ainda mais a classificação do Campeonato Carioca. E o Vasco, que conseguiu sua primeira vitória. Aqui desce o time do Sergipe, levantamento de bola foi feito. Chega a zaga da equipe do Maranhense, tira de qualquer maneira. Temi Rubra ali tenta avançar com o jogador Abner. Na verdade, o Acácio. Bola foi fiada ali pelo setor esquerdo do campo, já recebeu na frente. Bora pintar cruzamento, bola dentro da área, cruzou, falhou, atenção, virou, vai marcar o gol, chega a zaga aqui do Maruinense, tira de qualquer maneira. Acho que a gente viu primeira vez, defesa fez o que eles têm que fazer. É, a defesa do Maruinense conseguiu tirar uma bola, evitar um ataque do Sergipe. E lá vai o Maruinense hoje. É, já vai o time do Maruinense. Tentando uma jogada individual, acabou recebendo ali a falta
Jogador camisa número 16, o Felipe. Teve o Felipe ali reclamando, a falta sofrida. Falta normal de jogo. Russo, o fato é que o Sergipe, depois de um início meio conturbado, empatando com o próprio Maruinense, empatando com o Boca Júnior, conseguiu agora ser o Sergipe que todo mundo gostaria de ver. O Sergipe contra o Dourense conseguiu matar o jogo logo no início, também venceu por 3-0, fez isso de novo hoje contra o Maruinense, e agora a expectativa do próximo jogo contra o Lagarto, um jogo em clima de revanche, e claro também na expectativa do grande clássico Sergipe Confiança, que já mudou de data algumas vezes, mas vai acontecer agora no mês de abril, para a gente ver aí esse enfrentamento entre os dois maiores clubes do estado de Sergipe. Você lembra que mesmo empatando a sua primeira partida e perdendo a segunda, no caso, empate contra aqui do Maruinense e perdendo para aqui do Lagarto, que para o Sergipe desempenhou um bom papel aqui dessa, o time rubro, na entrada da área, atenção, vai nascer o gol, bateu, perdeu, um gol feito, Abner mandando a bola para a linha de fundo, que chance de ouro, perdendo o time do Sergipe, no final da partida, esse aí que está na sua tela, Abner acabou perdendo um gol feito para o time rubro, desse jeito aí, né, esse até você faria, hein, Fábio? Eu acho que até a Jansen faria. Fala aí, Jansen, desse gol. Olha só o que o Cava fez. Que é isso? Eu acho que o jogador que deu assistência, ia fazer assistência, deu um passe muito legal que, com uma atrás, certo? Ele ficou mais triste que quem ia fazer gol. Que você é viu isso? Que o time do Maranhense tentava ali a progressão do lance, o passe saiu errado. Enquanto você vai rever o lance, aí o Abner recebeu, toque de calcanhar, entrou na área, escolheu o canto. E acabou isolando a bola, perdendo aquele que seria o quarto gol do time do Sergipe. Eu dizia que mesmo, né, não ganhando as suas duas primeiras partidas na competição, o time do Sergipe, que iniciou a competição empatando contra aqui do Maranhense, depois perdeu para aqui do Lagarto, time que desempenhou um bom papel dentro das quatro linhas. Tanto é que a gente não via a torcida do Sergipe reclamando muito, né, desses dois insucessos do time rubro. E hoje o Sergipe aí conseguindo mais uma vitória, praticamente encaminhando a sua classificação. Logicamente que estamos aí ainda com na sexta rodada do Campeonato Sergipano, mas o Sergipe acaba colocando aí 7 pontos de dianteira, 6 pontos, aliás, de dianteira para a equipe que está na segunda colocação, que é justamente o time do Frei Paulistano. Exatamente. A luta do Sergipe ainda é buscar o Itabaiana, que é difícil, mas o Sergipe tem potencial para isso, para tentar ser o primeiro colocado do grupo, o que não muda muita coisa. Mas esse grupo A já está praticamente com a história definida. Sergipe e Itabaiana vão brigar para saber quem vai ser o primeiro e o segundo. Atlético Gloriense, Frei Paulistano e o América de Pedrinhas vão brigar para saber quem será o rebaixado para a segunda divisão. E no grupo B, aí sim, tudo pode acontecer, inclusive o Confiança, que vai jogar pressionado, precisando da vitória por conta da participação na Copa do Nordeste, hoje se encontra na quarta posição do Grupo B. No momento que a Taslânia aí trilha o apito, terminando, portanto, o jogo, vitória, boa vitória do time do Clube Esportivo Sergipe. Sergipe que com essa vitória chega, portanto, aí aos 8 pontos no Grupo A, né, se posicionando muito bem aí na segunda colocação. Roosevelt. E, logicamente, fazendo a festa da torcida do time rubro. Eu vou com o repórter Cláudio Rocha, direto do estádio Etelvino Mendonça, trazendo informações depois do final do jogo. Vitória do time rubro, 3-0 diante da equipe do maruinense. Cláudio Rocha. Aqui com Azevedo, do maruinense. Azevedo, qual a avaliação dessa derrota 3-0 aí diante do Sergipe? Ah, tentamos manter a proposta de jogo, né? Mas infelizmente a equipe do Sergipe foi superior, mas agora é esquecer esse jogo, né? É ajustar o que tem que ser ajustado, e tenho certeza que o Maurinense vai brigar por coisas que tem traçado diante desse estadual. Ok, Azevedo, muito obrigado. Atacante aí da equipe do Maurinense, Roosevelt. Muito bem, tá aí o Azevedo conversando com o repórter Cláudio Rocha. Daqui a pouquinho o Cláudio Rocha retorna aí papeando também com o jogador do time do Clube Esportivo Sergipe. A gente volta com o repórter Cláudio Rocha. Já chegando aqui com o Doda, autor de um dos gols. Doda, me fala da importância, do peso dessa vitória. A importância ela é muito grande, né? A gente sabia da responsabilidade, a gente sabia que ia ser um jogo
jogo difícil, mas nos preparamos bem durante a semana para fazer um grande jogo, né? Tivemos as oportunidades e concluímos, isso facilita no decorrer da partida. Então, a equipe toda está de parabéns, né, por essa grande vitória. Agora é recuperar, trabalhar forte, porque temos um adversário difícil no final de semana. Obrigado, Doda. Parabéns, Roosevelt. Obrigado também para você, Cláudio Rocha. A gente volta aqui para os nossos estúdios, né, com o Fábio Telli e também com a Jensel, né, que analisa essa vitória do time do Sergipe. 3-0 diante da equipe do Maruinense. Vitória importante que deixa o time mais querido numa colocação muito boa no seu grupo do campeonato, Jensel. Sim, para Sergipe foi uma vitória muito importante. Como você comentou, primeiro dois jogos, eles não conseguiriam ganhar, não conseguiu uma vitória, mas a partir de hoje eu acho que o torcedor do Sergipe também vai ficar mais feliz, mais confiante para o time. Eu acho que o Sergipe agora deu bem-vinda, estou aqui para o Sergipão. Que representa essa vitória Sergipão. Do time do Sergipe, Fábio? Representa a confirmação do Sergipe como um dos favoritos ao título do Campeonato Sergipano. O Sergipe venceu com tranquilidade o Dourense, venceu com tranquilidade o Maruinense. E agora a gente espera que no próximo sábado um grande clássico Sergipe Lagarto, reabertura da Arena Batistão, e aí sim a gente vai ver esse Sergipe tendo um teste realmente a nível do futebol para ver se realmente vai brigar pelo título sergipano. Jenson, muito obrigado, né? Sua presença ilustrou a nossa transmissão e volte mais vezes, né? Nessa sua participação importante, né? Mais uma vez a mulher presente no futebol. E a gente ficou muito feliz com a sua presença aqui na nossa transmissão. Eu que agradeço a todos vocês. Estou muito feliz de estar aqui. Espero que vou voltar mais vezes. Para mim foi um prazer. Muito obrigada para todos vocês. Fábio Telles, até próximo sábado na reabertura do estádio, né, na Arena Batistão. Exatamente. E o futebol sergipano crescendo e a TV Atalaia aqui crescendo junto com a gente. A gente lembra que logo mais à noite, né, você vai continuar assistindo aí o futebol aqui na TV Atalaia Record TV, porque tem as emoções do Campeonato Carioca, tem Boa Vista e o time do Flamengo, viu? Tem Flamengo na telinha aqui da Record TV, TV Atalaia. São as emoções do Campeonato Carioca que você também acompanha conosco aqui na TV dos Sergipanos. Você acompanhou conosco a vitória do time do Sergipe na sexta rodada do Campeonato Sergipano. E você sabe que sábado que vem a gente volta com mais um jogão de futebol pelo Campeonato Sergipano nesta temporada de 2021. TV Atalaia, a oficial do futebol sergipano. Campeonato Sergipano de Futebol. Oferecimento, dedicação, honestidade e compromisso. A Diesel, há 5 anos trabalhando por você. G Barbosa, é de casa, é da gente. Maratá, o melhor que há. Ótica Santana, essa é daqui. Lojas Douglas Med, tudo para sua saúde, conforto e bem-estar. Acesse o Clube Sergipe, seu carro protegido 24 horas. Ligue agora.